Salve, galera! E eu vou agora liberar. Convite enviado. Beleza. Convite enviado. Enviado. Lá ele, mil vezes! 50 mil vezes! Infinitamente mil vezes! Tô aqui na DLC, velho. Também. Está nela. Hã? Vamos fazer ela. Continuar nela aqui. Você quer que eu vou pro México? Não, não, vamos continuar nela aqui. Ah, tá. Aproveitar que estamos aqui. Opa! Aqui Pera aí que o jogo não tá capturando. Pera um pouquinho, vou capturar o jogo agora. Fazer abertura, né? Já que essa live aqui vai virar vídeo pro YouTube. Dar aqui a luz aqui, parece um pouquinho. Portas. Fazer abertura, né? Salve, salve, galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala com vocês é Júlio Gamer. Júlio Games 25, beleza? Estamos aqui com mais uma live e mais um vídeo gravado aqui no YouTube, beleza? E também, pra quem quer assistir minhas lives ao vivo, é só acessar o YouTube, beleza? O YouTube na Twitch, beleza? Então as lives vão ser exclusivas aqui da Twitch. Mas não esqueça de se inscrever no YouTube, tá? Que vai ser gravado, né? Tipo, o conteúdo da live vai lá pro YouTube, tá? Então partimos. Ah, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar like no vídeo pra poder fortalecer, beleza, galera? E tamo junto. Bora lá, jogando com Forza Horizon 5 aqui com vocês aqui, juntamente com meu amigo Edu, 3DX, 18zão. É nóis. É isso aí. Opa, só um pouquinho, Duzão. Eu esqueci alguma coisa crucial. Opa, quase que deixei a live do Monstrão aqui aberta. Quem acompanha esses streamers sabe o que eu tô falando. Forte abraço aí pra ele também. O cara manja. Ah, não preciso mandar link pra você não, né, Dizão? Você já sabe, você já tá aí. Pera aí. Eu já tô dentro. Salve, salve, Renato. Estou na live agora, beleza? Partimos? Tô lá na Twitch, tá, Renato? Tô em live agora, tá? Rapaz do céu, eu. Ontem foi foda, né? Com o perdão da palavra. Eu precisando de baixar o. Tipo, tava baixando tudo Warzone de novo do zero, né? Minha internet não deu piti, velho. Eu tive que ir atrás pra ver se eu consegui arrumar. Complicou. Acabei tendo que cancelar a live. Curva à esquerda. Vou com o clássico. Oi? Vou com Peugeoseira. Curva à esquerda. Vamos lá. Ó, o FPS tá estourando, ó. Depois que eu desabilitei Dê meia volta e retorne. O aplicativo lá, o app lá que fazia meu jogo virar, ser o Frame Regeneration, tá ligado? Vou pegar esse carro aqui, velho. Nunca peguei ele pra jogar. Mas é o que. Eu gostei demais do trabalho que os caras fizeram com Skyrim, velho. Muito bom. Mas eu não sei se eu. Acho que eu que não soube instalar direito, viu, Duzão? O Frame Regeneration. Eu não tenho que falar mal dos Esse é caras, um não. Os caras asfalto são executado foda. com Bom, longas retas, quer dizer. curvas de potência e algumas curvas apertadas. Seria lindo a luz do Se liga dia. no vidro daquele ônibus Desculpa lá por isso. atrás. No vidro? É. Zoado. 5, 4, 3, 2, Não, não, você não tá vendo vai. nenhuma. Tá no trailer, tipo. A todo Tá vapor. me provando. Seguido de ponte. Fechada à direita. Esperou um JPG. Fume! Em seguida
média à esquerda. Esse Kumi me persegue, velho. Média à esquerda. Curva à direita. E pra galera que aqui no canal da Twitch aqui, né? Volte. Média à esquerda. Já configurei já, beleza, o comando de voz. Média pra direita. Antes não tava, agora eu liberei de novo. Média à esquerda. Exclamação. Suave à esquerda. Voz. Seguido de ponte. E a mensagem. Média à esquerda, depois fechada à direita. Fechada à direita. E ontem, Edu, eu vi um Todd Boy Boss da Elements. Suave à esquerda. Parece que esse comando de voz daí da Boy Boss, né? Suave à esquerda. Da Elements. String Elements. Média parece esquerda. Que eles respeitam. A voz, né? Aí a respeita média os acentos, né? À direita. Achei bem interessante. Acho que eu vou ter que ir atrás pra poder ver como é que é. Migrar pra lá. Fume! Oi? Migrar pra ele. Curvinho à esquerda. É. Média pra direita. Ih, pegou um carro que é meio zoado pra poder andar na pista, hein? Fechada de tração traseira, né? Uma curva média à esquerda. Hã? Eu acho que ele é tração traseira, mantra. Sei lá, só sei que tá ruim de pegar. De pegar gripe. Suave à esquerda, seguido de ponte. Você tá bem lá na frente, hein? Fechada à direita, média pra direita. Eu vou ter que diminuir o som do jogo pra poder deixar sua voz mais alta pra mim. Fechada à esquerda. Agora acabando essa corrida aqui, eu vou lá. Mentira. Beleza, vou fazer isso agora. É, a tua que tava. Não tava te ouvindo. Você tava lá embaixo, velho. Fala alguma coisa, Duzão? Alô, alô. Aí, sua voz tá mais aguda. O aguda não tá mais. Forte. Deixa eu ver aqui com. Pera aí. Deixa eu dar uma pausada aqui no chat aqui, pera aí. Peraí, deixa eu mandar um áudio pro Renato aqui, já volto. Prontinho. Ai. Ah, Aldizão, esse carro que só tá com skin só, tá? Tá com a designer. Acho que não tá alcançado não. Esse aí? É. Não, esse aí é o original dele mesmo, é carro de rally. Ah? Rally oficial. Ele, tão, ele tá tão fraquinho, velho. É, tá. A categoria dele, né, da... classe B, né, dos carros de rally. Em 400 metros, curva à direita. Se tivesse ele, eu ia com ele também, igual dele. Ah, voltando a falar de Frame Regeneration, eu vou. Eu hoje pela manhã eu vi que estão atualizando, né? Vou ficar de olho no site lá da Nexus lá pra ver se eu consigo baixar o mais atualizado. Já pensou se eles atualizar pra poder otimizar mais ainda? Aí eu estouro os FPS do meu jogo aqui. Uhum. Mas acho que eu peguei versão antiga, velho. Certo. Aí meu Call of Duty me deu uma zoada. Eu tive que baixar de novo, mas... Bom, a minha intuição fala pra não mexer mais com isso. Mas... Acho que eu vou seguir minha intuição, né? Deixa eu parar. Vai se tem... Vai se dar problema que eu tive que formatar o computador, né? Que mexe com a placa de vídeo, né? É.
A Devil's Pass à noite é... Bom, não é fácil não, meu amigo. Mas é o trabalho que fizeram no Skyrim, tá de parabéns. 5, 4, 3, 2, 1, vai! Suave à direita. Gumi! Edu, hoje pela tarde, eu joguei Xbox 360. O seu? É? Hã? Vou falar uma coisa pra você, daí. Os jogos meio que envelheceram mal, viu? É. Suave à esquerda, pensando mais em emular, né? É. E o emulador do Xbox não é muito bom, não. Vapor. O antivírus pega direto ele. Média pra direita. É. Então eu vou jogar ele no modo fechada original mesmo. Mas é foda, velho, porque. Fechada é que envelheceu mal, sabe? Tem como você aplicar filtro de textura e tal, né? Média à esquerda. Eu não tenho. PlayStation 2 também nativo é horrível. Média à direita. Sim. Se fosse no emulador fechada aí com um monte de correção demais, vixi, olha. O único jogo que eu vi que compensa fazer live, que não tem acelerado quase nenhum, é o Forza Horizon 1. Entrando numa curva fechada à esquerda. Que é um jogo bonito pra caramba, velho, pela época. E não envelheceu mal não, tá? Curva em 1 à direita. Só não tem drama, né? É. Média à esquerda. De resto. Fechada à direita. O Forza, o Halo, mas o Halo eu tenho a versão dele no PC. Mas eu só não vou trazer esses jogos aí, tipo Xbox 360, por causa fechada à direita. De muito tempo, fechada né? Fechada à direita. O Red Dead, por fechada exemplo, nossa, esse envelheceu bem pra caramba, hein, velho? Eu tenho o Red Dead Redemption fechada 1, tenho o Forza Horizon normal 1, né? Tenho o Forza Motorsport 4, que envelheceu mal pra caramba. Média à esquerda. Alguns jogos à direita estão bons e alguns jogos estão ruins pra caramba. Média pra direita. É, pena que o Red Dead Redemption 2 ocupa espaço pra cacete aqui, mas então. Daí leve à esquerda. É igual o Resident Evil 4 também. Eu tenho muita vontade de jogar, mas eu tenho preguiça. Eu sei que é um jogo que você. Não dá pra você só média chegar ali e jogar só por 10, 15 minutos. Ah não, você tem que. Você acaba tipo, interagindo média com o jogo demais. Aí você acaba média jogando esquerda. Mais do que uma hora ou duas horas. Você não vê? Eu fazia quase 4 horas por dia. Até zerar. Fechada à direita. É, eu zerei no minha 360. Média pra direita. O complicado média era alguns bugs, né? Por exemplo, no início o ray tracing não funcionava. Ele roda aqui meio pesadão, viu, velho? Deve 2. DC60 não roda ele bem, não. Fume! Pra uma leve à esquerda. Eu tive bastante problemas com a 3070 por causa da memória dele. Aqui pra ficar jogando, acho que tá fazendo uns par de ajustes. Eu nem joguei, quem jogou foi só o Victor mesmo. É que a DC60 do Zão. Ele foi. A placa foi arquitetada junto com a 2060. Mas teve algumas coisas que teve que ser cortada, entendeu? É tipo uma versão de Forza pro 360 e a Forza do Xbox One, entendeu? É o mesmo jogo, tipo, a mesma arquitetura, mas só muda só muda o nome. O nome não, só muda. É que um tem Ray Trace, outro não tem, sabe? Pelo menos é isso que me falaram. Mas a 1060 Super, cara, é uma placa muito boa, por sinal. Mas em questão de tecnologia. Já liberou o último desafio. É, partimos. Remy. É. Eu, por exemplo, quando eu consegui minha 3080, quer dizer, minha 4060, 70, é super. Até eu conseguir fazer a máquina de stream. Tô pensando seriamente em, se você quiser, claro, né? De deixar você usando essa aqui até eu conseguir montar a máquina de stream.
Eu vou ficar com a 3070 parada, tá ligado? Uhum. Então... me daria a oportunidade de jogar o Red Dead com qualidade. Sim, sim. Porque hoje eu tô com 32GB de RAM. De qualidade. Sim. O processador, eu tenho certeza que deve empurrar ela tranquilo. Ah, empurra, viu? Então o que tá faltando aqui mesmo é só a GPU. Veja quem é o melhor piloto de rally da então, família. Então, eu tô pensando em guardar uma graninha aí e nenhum. Dar um pulinho no país vizinho aí eu? E pegar o e jogo. O jogo não, ó, a placa. E eu, placa mãe eu vou ter que trocar de todo jeito. Eu fui burrão. Quando for seguro, você tem noção, visão. Eu tava com uma grana pra comprar a placa mãe. E mandei a mensagem pro professor, né? E não li a mensagem da resposta dele. Já fui lá e comprei. Você me falou. Falei, caralho, velho. Se eu tivesse olhado antes. A diferença. Só que tem uma coisa, né? A diferença das duas é de quase R$1.000, né, velho? É. É complicado. Pra nós que é peão, a diferença é enorme. Sim, sim. O cartão já não ia passar. Uhum. Então. Mesmo tempo que eu fui mal, mesmo tempo que eu fui bem. Porque a placa-mãe aqui, essa placa-mãe aqui é muito boa. Só que ela é mal trabalhada no sistema de áudio, né? É. Pra mim ela seria ótima. Porque eu não tenho intenção de streamar e tal. Sim. Só que eu não. Não teria, talvez, a coragem de pagar o que você pagou nela, mas... Pra mim... Foi 2.000. A placa que eu queria era 3.000 conto. Serviria e sobrava. Aham. Uhum. Eita porra! O jogo detectou atraso de transmissão. Isso pode ser causado devido a alguma largura de banda do disco limitada... É o quê? É, tá usando bastante seu computador aí, stream. Caraca, mas... Tá usando menos de 2%, ô Duzão? Não sei. É alguma coisa com a banda, não tem gente assistindo TV aí, não? Alguma coisa assim? Ô louco! Mas às vezes é só. Bom, eu não sei. Nenhuma perca de pacote? Sei lá então, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui. Enquanto não tiver prejudicando sua gameplay, tá bom. O Duque, o jogo fechou do nada. O jogo fechou do nada, tipo, o jogo não deixou entrar nessa corrida. Sério? Não deixou, me chutou. Eu tô com 130 e poucos FPS, Duzão. Eu vi essa mensagem aí quando eu tava jogando com o Victor, que nós estávamos com os dois computadores funcionando. Ele dava informava que a velocidade do HD era pequena pra renderizar os imagens. Ah, Edu! O SSD que tá lotado. É... Eita porra, vou ter que escolher um jogo pra desinstalar. Lá vai eu. Deve estar sobrando uns 50GB só no SSD. Eita porra, cadê? Eu vou ter que ir lá. Eu vou desinstalar. Sei lá, o Hogwarts Legacy eu tô jogando, mas eu vou desinstalar só pra poder. O Marvel. Vou desinstalar. Ah, mano, não tô jogando o Fear 3 também, não tô jogando, eu vou desinstalar. O Half-Life eu tô jogando. O God of War não tô jogando, então vou desinstalar. É bom, legal que você tá jogando em off, cara. Eu simplesmente não jogo nada na semana, nada. Nada? Agora que eu tô fazendo live somente na Twitch, dá pra mim jogar um monte de coisa durante o dia. Só que eu não tô jogando. Hoje eu não joguei por causa que eu esperei você. Você chegou a pegar pelo menos pediu só pra testar o Sekiro? Sekiro? Já joguei, mas... Sekiro, como que é? Não é Sekiro, é aquele outro de japonês também. Ah, eu não curto, velho. Com T. Ah, véio, os gráficos daquele jogo lá é... Ah, você tá falando daquele jogo que... Gostei, o cara é um espadachim? É. Aí eu gosto, mas infelizmente não rodou. Eu acho um jogo muito foda, velho. O jogo paralelo não rodou. Até tava conversando com meu primo. Não saiu o Pipichu ainda desse novo Need for Speed, né? Qual é o nome dele? O Unbound? Isso.
Não. Tenho uma certa curiosidade de ver ele rodando. Mano, eu comprei a DLC da Ada, não joguei. Mano, nossa, tem tanta coisa pra me desinstalar, velho. Tá porra. É que eu fui baixando, comprando o jogo e instalando e não jogando, sabe? Ah, oh, nossa, agora liberei 400 GB. Tá bom. O que você escolheu de tão grande? É, eu desinstalei o Horizon Zero Dawn, o God of War, Em 400 metros, o curva The Last fechada à of direita. Us, não sei se é assim que se fala, do erro direto. Ah, falou certo É, dessa vez. o. Ah, não lembro, eu deletei um monte de jogo. Aí depois eu baixo novo. GTA V desinstalei também. Se tem uma coisa que não é problema, é baixar pra você aí, né? É. Baixa fácil, né? Então, né? Ultimamente minha internet não tá tão boa, não, viu, Guizão? Que o Victor queria jogar o Battlefield, teve que esperar quase uma hora pra baixar a DLC. A DLC não, a atualização. Então, velho. É, as DLC, os updates dele é pequeno, se for ver. Eu acho que é uns 6 GB só. Então, Quase uma eu hora nem pra vi. baixar 6 GB é sacanagem demais. Então, né, velho? Ultimamente minha internet tá tão boa assim não, viu? Posso colocar a corrida? Pode, fica à vontade. Tô aqui já. Posso botar? Lá ele. Botar e iniciar, né? Então, velho, se caso acontecesse de novo, é porque meu ônibus tá bugado. Eu já mandei reparar essa porra. Agora cargou. Ah, Pausão. porra, agora é quase 8 horas da noite e tá 31 graus aqui na cidade. É. Ainda bem que aqui dentro tá 24. Ixi, aí. Aí dentro tá dando raio do Kibe? É. Lá tu, nem dá ele. Ixi. Lá tu não. Lá tu é tu. E 90 GB de espaço ali, viu, João? Agora tem mais de 500. Mas SSD de 1 TB. Opa, tem mais encosta. É. Eu poderia fazer isso no escuro. Então faz então, ó, FBP. O cara podia fazer isso no escuro. Vai ter que ganhar dele. Esperando. Lembrando, galera, que tudo que nós tá fazendo aqui vai sair no YouTube, tá? Por que Não esses vou cortar nada. personagens do Forza tem que falar de forma Mostra o tão que você cringe, né, velho? tem! Então, né? Faz parte do roteiro fazer o quê? É, roteiro firm friendly. É. É que não precisa necessariamente ser infantilizado pra ser friendly, né? Se você for ver a idade que o jogo tá liberado pra jogar, velho, até criança pra jogar, então. Ah, o linguajar não pode ser adulto. Agora a corrida tá Ai, justa. carai! Não tô perdendo, ajudaria se eu voltasse pro helicóptero? É, tração traseira, eu odeio carro com tração traseira, velho, nesse jogo. Do nada ele rodou, não apertei botão nenhum pra rodar, tá ligado? Eu só virei. Pegou areia, filho, já era. Eu vi o Victor jogando o Horizon 4 aqui, você os carros de tração traseira lá, tração traseira, ixi. Mais evidente do que aqui. Olha, eu não sei se a Hot Você pode Wheels fazer melhor que isso. do 4 é a mesma coisa do 3, ou mesma coisa do 5 que agora a gente vai ter. É, mas tração traseira é melhor pra dirigir no Hot Wheels. Nenhum de vocês pode desafiar ele, Heffer! Eu sei disso porque eu joguei
do Forza Horizon 3, é, parece que, não, bom, eu só não joguei o do Horizon 2, do 3, do 4, quer dizer, porque eu não tenho, né? É o que eu tava falando com meu primo aqui, velho. Microsoft nem pode liberar as DLC pra galera que comprou o jogo faz tempo. É. O Horizon 4 daqui a pouco ele vai sair de linha também. Já não dá pra comprar direito, mas o único jeito de você comprar a versão suprema do 4 é você comprando o pacote junto com o 5. Entendeu? Eu sei dizer, eu sei disso porque eu fui na loja lá e não consegui comprar. Então, é esperar o que da empresa que vende pacote de carro separado, mesmo você tendo a versão completa do jogo, né? Então, eu só achei muito roubo. Me perdoa a palavra, Microsoft. Chega de roubo não, tipo, mercenário. Hora de descobrir quem é o melhor piloto dos Apex Predators. Eita, pô, agora vejo você vai. Na linha de largada. Ixi. E que o melhor mirão vença. Certo! Eu falei com todas as equipes de corrida e fãs de rally de Sierra Nueva, mas... Oh, golinhas, todos sabem que isso é entre os Horizon Raptors, os Apex Predators, os Grit Reapers e você. Será que vai ser uma bagunça, hein? Não sei, velho. Como diz um sábio jogador, só vamos. Só vamos. Sabia desde o começo, mas tinha que fazer algo pra te colocar nos Grit Reapers, não? Eu sou tempestade do nada. Então, né? Eu gosto de clima assim. É? Olha que geralmente com esse clima vem a falta de energia, a falta de internet. É. Entendo, fica com o meu carro. Então você gosta desse clima assim lá no jogo, né? É. Na vida real, não. Aí, gostaria 100%. Luzão, sua voz ficou meio zoada. Tô, não entendi muito o que você falou. Eu disse que eu gosto desse clima, mas o problema é os efeitos colaterais que vem junto. Isso. A nossa estrutura enérgica é muito deficiente, né? É. Um bom país do primeiro mundo que não cai por nada. E, mano, eu não sei se... Deixa pra lá, eu não vou comentar sobre esse negócio de energia, não, porque eu não tenho pra poder falar, então... Eu acho uma boa, cara, ter placa solar. Sim. Olha lá, parou de ver do nada. Só que... O papo que os caras estão de cara, né? É que estão querendo cobrar até o sol. Então, né? Primeiro que quando se tem energia solar, ela volta muito para a rede. E o que a Copel, no caso, deveria pagar para a pessoa ou descontar, eles estão dando migué, sabe? Então, eu ouvi dizer por pessoas que têm placa solar que eles estão querendo cobrar o uso do sol. É bem por aí. Isso eu acho muito errado, porque o governo não tem controle do sol. Por que que ele quer controlar isso? Então vamos ter aqui com o nosso melhor carro. Beleza. Você vai com o Escortão mesmo? É o meu melhor carro atualmente, esse eu tô usando. Tamo com ele também. Até disparidade. Chegou lá é pra ser grande. Ele é bonito, hein? Eu gostei dele. O jogo simplesmente cagou meu som do carro, viu? Sério? Tô sem ouvir meu carro, só tô ouvindo os pontinhos caindo. Caralho. É dureza, hein? Você já teve GoPro? Ou tem? Não. Ainda? Nunca tive o GoPro. Aqueles vídeos que você fez aquelas vezes foi com o celular mesmo. Celular? Eu vi um vídeo com a Action. A Action. Gastei caro naquela merda lá pra funcionar 3 vezes e estragar. Uhum. É? Dronezinho você tem vontade de ter ou não? Ah, cara, eu. Não tenho afinidade com isso não.
se futuramente eu ter que usar pra poder fazer alguma coisa, aí eu queria. Um videozinho, mas... Como eu sou um streamer, né? Tipo, agora que eu vou voltar a fazer vídeo pro canal, né? Pode ser que aconteça. Mas é muito caro ter um drone aqui no Brasil. Foi um prazer, mija. O carro tá correndo um pouco demais, meu gosto, viu? Então. Mas matou ele. Tá certo? Não, é engraçado o que você falou. Eu tô correndo demais. Tô feliz por ver a estrada. O asfalto não é nada mal. Bom e aderente. Lembrando, galera, que os vídeos que vai ser postado no canal no YouTube agora vai ser sem música, tá? Sem música nenhuma. Tá? E se você gosta de assistir live com música, vem aqui pra Twitch, tá? Vou colocar aí na live, que não incentivamos tais atos. Foi sujão, mas deu certo. É o tal do segurar pra bater. É, ué. Eu seguro você baixo. E lá é ele. Não é dessa forma, né? É. Ah lá, eu deixei o dos amplos, mas na verdade ele arregaçou a minha lateral aqui. Três contra um. E cinco então. Quem te falou isso? O Ram falou aqui no jogo. Eu não tô ouvindo nada. Não, falou. O cara falou que... quem falou isso? O Ram. Poxa, eu não tô ouvindo ninguém? Sério? Só tô ouvindo o som do jogo. Então deve ser individual a retorno de áudio. Só fala do primeiro colocado. É. Esse Alex aí, tem um carro de off-road aí, tá dando muito rápido pro meu gosto. É, então foi ele que eu botei pra fora, não foi? Ele tá. Ele joga sujo, tá? Então. Ele joga fora da pista com vontade. Tá, agora sei onde estamos. O tempo tá muito bom hoje, não tá? Nossa, tá, agora ele falou. Toda força. Eu não acredito que você correu toda aquela série na chuva, fera. Ele nem sempre é muito sensato. Tá porra, o Zonita esse caralho? É. Tá tendo aqui no Further, como é que chama aquele negócio? O carro pode mais lá pra te alcançar. Nitro? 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 Não. Esqueci turbo? O nome. Turbina? Não. Ixi, eu não tô conseguindo nem alcançar ele, velho, pra me dar um cutuquinho de leve. Anti-lag? Não, vou lembrar que eu te falo. Beleza. Tentei ajudar, né? É uma palavra dele. Ah, tá. Tinha muito nos Need for Speed da vida. Body kit? Não. Fazia... What the fuck? Tinha um negócio bugado aqui. Caralho. Olha o bicho vindo, moleque. Etapas de terra chegando. Alex, qual é o plano? Vire pra dentro e vire pra fora. Jogue a traseira e se segura. Só pra esclarecer, não faço. Joga a traseira e se segura, não. Calma aí, amigo. Que isso? Que isso, amigo? Ficou meio esquisito essa palavra aí, viu? Ficou esquisito isso aí, velho. Tá. Que viagem é essa, velho?
vocês todos na chegar. Lembrando, galera, pra você que não deu like ainda na live aí, faz isso pra poder fortalecer aqui, beleza? O canal. Lembrando que essa live aqui vai ser postada, copiado e postado, beleza? Não vou editar nada. Porque não tenho tempo, né? O que rolar na live aqui vai ser postado. Se contar que passou de uma hora. Meu editor não funciona mais. Você acredita, Dizão? Passou de uma hora, meu editor não funciona mais direito, ele fica bugando. É isso que dá, usar programa paralelo. Qualquer deslize nosso ele passa, hein? Fica esperto. Sim, tô evitando errar, viu? Ele tem uns pontos cegos aqui nessas descidas que eu vou falar a verdade. Edu, vale a pena pagar R$900 pra colocar 16 GB na. Na 3070? Com aquele risco que você falou que tem, eu acho que não. Então, tem risco de não funcionar. Se fosse risco zero. Então, né? O rapaz falou que. Só que tem uma coisa, né? Eu tenho que esperar a memória chegar, né? Ele só compra sob demanda. A linha de chegada tá vindo. Continue assim. O que mais faríamos? E aí você vai ficar uns dias sem placa também, né? Tem que pensar nisso. Sim, sim. É lá em São Paulo, né? Tem que enviar a placa, esperar a memória chegar. Uhum. Ele instala. A instalação é um dia. No mesmo dia que chega. O cara vai analisar se a memória ainda não foi usada por mineração. Ou se ela não é pintada, né? Se a memória for novinha. O foda é R$900, também. Uhum. Já pensou se ele coloca a memória lá e não funciona? Aí. Não tem garantia. Né? Não, sempre tá no lixo. Sim, sim. Mas também se funcionar, filho, na lata. Qualquer jogo vai funcionar. Eu faria só se fosse o careca do adrenalina, fosse mexer com a minha. Eu faria. Eu confio. Mas os caras. Eu vi um vídeo na internet. Os caras fazem manutenção de placa, sabe? Que já estão já bem zoadas, sabe? Eles conseguem fazer a placa funcionar. Uhum. Porque o procedimento em si, eu acho que a placa ela já tem até os slots para a instalação, né? Tem, mas tem que arrancar essas atuais e colocar as novas, né? Eles não colocam Antigamente algumas placas, né, já tem uns lugares certos para colocar, sabe? Mas você vai ter que trocar o chip mesmo. Ele falou que vai ter que trocar tudo, tirar todo o chip atual e colocar tudo novo. Senão vai ter, senão tem conflito. Eu gostei. Eu também gostei. Mas tá? Não sei lá, seja velho. Ruim, mas deixa eu explicar por que eu acho que Grit Reapers é melhor. Prefiro guardar um pouquinho mais de dinheiro e comprar uma placa nova. É. Como dizem, né? Às vezes o barato pode ser caro. Com isso. Agora a competição terminou e a pressão acabou. Você pode fazer todos os desafios restantes do rally apenas por diversão. Como diz no vídeo, ele não dá garantia de nada. Só instala, se der certo, deu, se não der certo. Fique de olho na playlist do festival também. Mas pelo que os caras trabalham, eu confio. Mas confio, vê, né? Uhum. Mas eu não vou comprar, não. Já resgatou seus prêmios? Aham. Uhum. Resgatou. Em 400 metros. Curva à Edu, esquerda. Galera, eu vou fechar a porta do meu quarto aqui, a janela do meu quarto, e vou ligar o ar, porque tá muito quente. Mano, tem um monte de desafio pra fazer aqui, né? Sim, senhor. Eu tô procurando
pulozinho na natação, cara. Ah, aí sim. Pra minha pra piscina aqui, né? E será que... Se quiser me ajudar a procurar... Mas só que eu não posso gastar muito, né? Certo. Esse é um óculos bom e barato. Tem que ser um... Tem a vedação boa, né? Sim, sim. Tô vendo a Lens Centauri lá por 29,90, aliás. Depois vou te mostrar. Certo. Ah, você acredita que minhas vistas não é... É só entrar na piscina e meu olho começa a coçar. Coça e fica vermelho. O meu, qualquer suorzinho que cai no olho também, ixi, Maria. Então, eu tenho um pouco de alergias, tá ligado? Esse pouco de rinite alérgica puxa tudo. Ok. Então eu vou ter que comprar um óculos. E como é lugar aberto, né? Então tem que pegar um óculos que tenha proteção contra raios ultravioleta também. Você tem algum carro Volvo? Em 400 metros, Luzão, curva fechada. Faz tanto tempo que eu não olho meus carros que eu não sei. Ah, uma coisa curiosa, meu Forza Horizon 4 eu tenho. Curva fechada. Tava com 250 wheel spin pra ver. Caralho. Quando for seguro, penei a volta e retorne. Bem. Tá porra, tudo isso. Eu tenho um Volvo aqui meio merda, mas. Porque agora que a gente completou a DLC. Quer dizer, tem coisinhas pra fazer ainda, mas. Campeonato em si a gente terminou. Agora tem como fazer mais coisa pra playlist. Ah, tá. Bora, partiu. E nós faz a parte da playlist aqui, a DLC, e depois nós vai com o Max. Só sei que... Nada assim. Nossa. Acertou. Galera, só falar uma coisa pra vocês. É sobre o... Teve uma pessoa que me perguntou, né, se eu ia jogar o Forza... Forza não, o The Crew Motorfest, né? Sim, eu vou jogar, mas... Só vou jogar depois que terminar tudo que eu tenho que fazer no Forza aqui. No modo história, né, tipo DLCs. Senão vai ser duzentão jogado fora. Do jogo aqui eu gastei, entendeu? Então eu vou jogar tudo aqui. E depois a gente, se acaso o Du quiser também, né? Aí nós joga o The Crew, mas tem que ter uma promoçãozinha filé, tá ligado? Sim, então. Eu ia falar o isso jogo, agora. O jogo Full Power não aguenta não, tá? Até porque a versão que você viu lá é a básica, né? Com certeza. É Deluxe. É Deluxe? É. A Deluxe não é pra toda completa, é? Não, só tem algumas DLCs. Tem a Gold, né? DLC é só carro, essas coisas, né? Tem expansão. Então, Duzão, eu vi a... Não, pera aí, deixa eu só confirmar aqui. Agora que você falou aí, eu fiquei meio assim, né? Porque eu tava olhando na internet, né? No coisa. Eu não olhei diretamente do Connect lá. Pera aí. Aqui. Só confirmar isso aí, pera aí, rapidão. Tem que confirmar, né, velho? Vai falar. Se a pessoa falar besteira. É. Ô, tiozinho, tá conectando de novo. Poxa, eu não tava conectado já? Só falta ter saído da promoção aí. Tem tantas promoções pra vir que eu não vou. Não ia comprar agora mesmo. Peraí. Ah, eu tinha lido errado. É standard. Uhum. R$149,99. 150 reais. É. Não dá pra encarar não agora, não. Ó, iniciei a corrida aqui. Opa, peraí. Vai, manda ver. Pegue o seu Volvo. Meu Volvo? Nem sei se só tem Volvo. Mas vamos lá, se não tiver eu compro. No jogo. A pessoa? Opa, eu tenho um voo.
Oi? É o Polestar? Ah, tá. É, nós devemos ter ganhado ele em playlist, se não me engano. Deve ser, porque eu não faço ideia. É. Eu nem tentando puxar na memória, eu não consigo puxar os carros que eu realmente comprei no Horizon 4. 99% do que eu tenho lá é tudo ganhado. E teve gente que falou, nossa, Júlio, como você comprou na lapada só a DLC Suprema? Cara, tem vários lugares onde você vai comprar. Na verdade, eu conheço um lugar só, que é lá na nuvem, tá ligado? Na nuvem mesmo, se você comprou pela loja do Windows, você consegue comprar pela nuvem, parcelado. Então, a nuvem nunca me pagou um centavo por isso, por eu estar falando isso aí, mas lá é um bom lugar pra você comprar jogo também, tá? Os jogos que eu não tô conseguindo, que eu não consigo parcelar na loja do Windows, eu vou lá na nuvem lá e procuro lá. Se tiver lá, eu compro lá. Beleza? Depois que eu descobri isso, vários jogos que eu tenho aqui foi comprado pela nuvem. Só que o The Crew Motorfest não tem na nuvem, não. Só a Uplay. E o Ubisoft Connect que fala agora, né? Ah, eu vi no... Na verdade, eu vi na internet, no Mercado Livre. Só que é complicado, né? Com quantos compartilhados eu não confio. Caramba, você falou que ia ser difícil? É. Bom, como todos os carros são igual. É? E sabe qual é a parte melhor ainda do Zon? É que é a AWD, cara. Uhum. Ele não derrapa. Quer dizer. Ah, parece que tem um carro brasileiro, no, entre aspas, né? O carro é mundial. Mas tem um Santana agora no jogo. Caralho, eu quero ter, velho. Eu quero procurar lá pra saber, pra ver se não é meme, mas parece que é verdade mesmo. Não faz sentido que Santana parece ser um nome meio mexicano mesmo. Bom, né? O carro que eu pensei que era brasileiro, que era o Fuscão, e o Fuscão não é brasileiro, é mexicano também. Ah, na verdade o Fusca, a origem dele é... Alemanha, né? É. É, falei besteira. É, só pelo nome Volkswagen. Ixi. Prefiro não falar, prefiro não comentar sobre isso. A Twitch já me desliga já da live na hora. Não. É tão gostoso tomar água geladinha. Depois que... Véi, eu coloquei água agora de manhã, véi. A garrafa, ó, pra você ter noção, a garrafa é tão boa que ela consegue deixar a água gelada por 24 horas, na verdade. É a famosa Stanley? Não, ela... Vou falar pra você, véi. A marca dela, você tava marcando na caixa. Olha como é que ela é. Se você... Não sei se você tá vendo aí. Tô. Ó, ela é assim, ó. Aquela aí. Ó, não tem marca. Opa, peraí. Certo. E aqui, ó, a base dela, ó, é um negócio de borracha. Ah, sim. Bom. Ó, aqui, ó. Se eu tomar água com ela aqui, ó. Só faz isso aqui, ó. Entendeu? Essa ai, caramba! Agora, caramba, eu não vi! Luzão, ganha pra nós, Luzão! Nós temos que alcançar ainda, pô. Tomara. Eu fiquei olhando pra câmera e não olhei pro jogo. Uma coisa que botou também nos Forza, no Horizon 4, você tinha que ficar indo até as corridas no campeonato, que não precisa. É verdade. Você já vai pra segunda corrida automaticamente. Ah, no Forza Horizon 4 já existia isso aí, né? É... Bom. Será que eu tô falando besteira? Eu não me lembro disso, não. Caralho, velho. Geralmente você fazia o campeonato, você tinha que ir corrida em corrida pelo mapa.
É, eu posso estar falando besteira. Às vezes eu tô acostumado a jogar já com 5 já e não... Não. Ah, matei uma galinha. Galinha imortal aqui. Com vontade de comer macarrão, tipo aquele caldo de yakisoba. Nossa. Não sei se precisa ter todos os ingredientes pra dar o sabor. Sabe o que eu tô querendo? Tenho vontade, muita vontade de comer, velho? Lamen. Então, é dois. É, e perto da sua casa tem, cara. Tem? Cidade onde? De... Só pesquisar. Já tô aí? Meu primo, não sei se ele confundiu o lamen com yakisoba, mas disse que não curtiu, não. Lamen. Yakisoba também é gostoso. Isso aqui é o yakisoba, cara, dá um suador. É. Então, lamen também é uma bebida... Ó, uma bebida. É tipo uma sopa quente, né? Então é bom de tomar provavelmente no frio. É, na verdade, o lamen tem a versão de você tomar frio... E quente. Eu sei disso porque eu fui no lugar onde sabe lá naquela loja de comer, vender comida japonesa? Eu perguntei pra pessoa aqui do balcão se tinha lá, né? Aí ele falou assim, aqui não tem, né? Aqui a gente não faz lá, mas... É. Daí falou o lugar, né? Mas eu não sei onde é. Ele falou assim: você gostaria de. Você, quando você toma lamen, você. Se você fizer essa lamen. Ah, eu vou. Peraí. Me bananei todo porque. Porque eu perguntei pra ele se lamen é gelado ou se come quente. Ele falou que tem duas versões, né? Mas eles não fazem lá. Uhum. Eu certeza ser quente mesmo, porque ele é. É a origem do Japão, né? O Japão geralmente é frio. Quem falou foi o balconista, né? Que falou que tem a versão quente e a versão gelada. Lamento, nem me passa pela cabeça. Igual o café, tem gente que toma café gelado. Sim. Eu não consigo entender. É... Quando for seguro, dê meia volta. Andar e de velocidade. Ô, Duzão, eu já tomei café gelado, viu? Tem gosto de meia véia. Putz. É, na verdade, acho que gelado deve ser bom só o cappuccino, igual aquele que eu compro. Muito raramente, porque agora tá tudo um absurdo, cara. Cappuccino eu não tomo já faz anos, hein? Mas o cappuccino gelado, vixe, é maravilhoso, né? Faz 3 anos que eu não tomo cappuccino, Duzão. Sabe que eu sei disso? A última vez que comprei cappuccino, quando tomei cappuccino, na verdade, foi numa parada de... Sabe quando você vai pra praia? Certo. Aquelas paradas de... pra você comer alguma coisa, se alimentar. Eu comi cappuccino com pão, com presunto mussarela. Certo. De manhã. E deu ruim. Nossa. Hã? E deu ruim. Rapaz do céu. Gostoso, hein? Mas a peidação ferrou. Ah, mentira! Agora lembrei! Eu tomei cappuccino também. É. Quando eu fui pro Paraguai. A parte ruim é que em mim dá peidação pra cacete. Uhum. Vê se você tem algum carro, algum TVR. TVR? TVR. O que será que dá gás, Luzão? Cappuccino. Leite, né, velho? Se for um pouquinho intolerante ao leite, já... O intestino já não digere direito. TVR. É o TVR? É. Porra. Deve ter uns 3 aí. Procurando aqui. Burrão que não sabe uma maneira mais fácil de pegar. É que eu lembro, não lembro mais como que pega.
TVR, TVR. Vamos lá. TVR, eu tenho. Tenho 1, 2, 3, 4, 5. Tá, o que você achar melhor? Ixi, tá bom. O pior que tá. Vou pegar esse aqui. É o único que é a WD. Bicho é feio, hein? Em 400 metros, curva à direita. Mas... Hã? Ah, quem discorde? Você gosta desse carro aqui? Eu acho legal. Sempre teve no Gran Turismo. Ah? Curva à direita. Agora eu saquei. Ele é praticamente um... Em 200 metros, God Viper. Curva à esquerda. Parabéns. Hã? Ele é bem parecido curva com o God Viper. Ah, sei lá, velho. Achei meio esquisito. Acho que é bonito, tentei, na verdade. É meio esquisito. Então nessa. Temos que fazer 185,1 km por hora nessa radar de velocidade. Sem medida, fica na terra. Curva à direita. Então, né? O carro aqui tá preparado pra correr. Curva à direita. No. Em 100 metros, curva à direita. Vamos ver como que funciona. E a tração traseira. Você colocou da all-wheel drive, né? O meu tá? Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Você já mexeu no seu. Pra falar a verdade, não. Eu nem sabia que eu tinha. É? Exatamente. Curva fechada à você esquerda. Você ganhou de alguém. Ah, eu não sei. Eu não lembro desse carro aqui, não. É que o jogo seja maluco pra ficar complicado. É o quê? Só voz ficou meio zoado, não ouvi. A não ser que o jogo dê prêmio o carro alterado. E eu sei lá. Eu só sei que. Eu não lembro de ter morado esse carro aqui não. É, a física da terra aqui tá pica, viu? Porque o carro não para de patinar. Eu tô indo até aí. Ah, é nada. Barreiras. É. Será que eu coloquei esse carro aqui KWD, velho? Não tô lembrando. Quanto tá o nível dele? Performance. S1892. Ah, porque o meu é 861. Estranho. Ah. Em 200 metros, curva. Eu te juro que eu não lembro de ter mexido nesse carro. Mas pode acontecer. Em 100 metros, Jesus. Curva à direita. Talvez o senhor dê mais sorte na terra, porque esse aqui tá muito. Então, né? Esse desafio aqui tá meio que meme, porque. Não dá pra alcançar 180 aqui na terra, não? É sério? É. Consegui de primeira? Já ganhei 3 estrelas. Ah. Caralho, é sério isso? Eu vou tentar de novo. Tem meio que tipo um atalho aqui, ó. Pegar a velocidade lá. Só dá um pulinho. Cacilda. Tem que voltar aí. É só fazer esses. Ai, foi mal. É, dá pra fazer 180 e alguma coisa ali. Meu máximo que ele chega aqui é 160. E opa, concluí. Você veio por baixo ainda, né? Você fez dentro de baixo? Vim de baixo. Eu já concluí. Uhum. Mas a coisa, Tizão, coloca o seu carro AWD. É. Ele... É que eu vou ter que fazer.
completar esse desafio. Eu aconselho você vir por aqui, viu? Fazer o quê? Por cima. É... Por baixo não dá, não. Ele já deu um pulão ali já, mas na hora quando ele pula ele perde potência. Vou ter que ir lá tunar ele, né? É só colocar W dele, não precisa fazer mais nada. Apesar que, não sei se vale a pena, porque a pontuação que vai dar é muito pouco. É 2 pontos só na... Ixi. É, mas vai fazer pra você. É. Não, enquanto eu vou mexer no carro, vai fazendo os desafios que tem pra ir. A gente tá. completou a história da DLC, mas não completou os desafios todos. Tem alguns que tem que correr com dificuldade maior e tal. E aqui, Odizão, a playlist desse mês aqui de outono? Do outono aqui. Tá, a gente tem que voltar pro México fazer, né? Ah, tá. É verdade. Se você quiser ir pra lá, eu até vou. 2 pontinhos não vai fazer muita diferença aqui na playlist. Ainda mais que agora já é bônus pra nós, né? Onde tá a playlist dessa parte? Você vai lá em campanha e vai em playlist. Ah, a playlist do jogo aqui, da DLC? É isso. Você vai lá inserindo o cenário equipe e você vai olhar individualmente cada uma das equipes. Ah. Aí as que tiver com o fundo branco é que a gente não fez ainda. Mas então, vamos fazer da playlist aqui do México? México mesmo? É. Vamos. Bora. Indo pra lá, é gratuito pra poder ir pra lá. Uhum. Que bom, né? Já pensou gastar dinheiro toda vez que for pra lá? Não. Voltar para o México. Me gusta muito. Eu fui inventar de colocar uma Fanta aqui no meu bagulho de refrigerante aqui, de água aqui, agora tá com gosto. Ele aguenta, viu? E segurou a Fanta de um dia pro outro. Uhum. Acho que a minha família inteira, tipo, minha mãe, minha irmã e o marido da mãe, todos eles têm um copo Stanley, só eu que não. Ah, meu pai tem um copo Stanley, não é com problema pra pai. Uhum. Vai, Gil, minha mãe, né? Você é só um cara muito simplista, velho, não sei se tem necessidade. Ah, aqui no Brasil é caro pra caramba o copo da Stanley, mas no Paraguai é $4 no máximo. É. A minha garrafinha foi $6.50. Uhum. É uma coisa surreal de cara. Uhum. Edu? Sim. Vou fazer uma coisa aqui que eu não tinha visto. Que minha cabeça tá falando pra fazer, mas eu vou ter que fazer. Só pra ver se era porque eu streamava em várias plataformas em vez de uma só. Quero ver se aguenta. Uhum. Vou colocar no Ultra. Vou pôr tudo no Ultra. Eu até nem lembrava, mas o Forza Horizon 4 parece que não conheceu o 1660. Caramba! É. Então o Microsoft me sugeriu aumentar as settings. Caralho, aí sim. É, se quiser eu posso baixar aqui o Forza Horizon 5, ou 4 pra gente jogar depois. Ah, outro dia. Deixa baixado aí. Porque, bom, eu sim, particularmente não tenho muito o que fazer lá, mas... Se você quiser jogar, não joga. Tamo junto. Bota aí uma corrida de 50 voltas. Igual fazer. Eu lembro dessa época aí, viu? Ô, Duzão, vou falar uma coisa pra você, velho. Naquela época a gente jogava, cara. A minha era 3070, né? Pra você ter noção, a minha 3070 não conhece o Forza Horizon 4. É. Nem o Skyrim direito. Uhum. Velho, tem muito jogo que no, os Ghost Recon, por exemplo, não conhece nenhum dos dois. Uhum. Tem que ver como é que é, né? Cara, esse Ghost Recon não desse sono, velho. Eu jogava. Gosto então, né? Do jogo, mas... É foda, mano. A tocada do jogo é muito lenta. Eu entendo perfeitamente. Você teve que reiniciar o jogo aí? Tive. Bem-vindo
de volta, Júlio. Saia da minha equipe. É, exatamente. De volta, porra. A gente agora você foi pro. Ah, deixa eu voltar pra lá. Ai, caramba, ô jogo, é foda, velho. Pera aí, que eu tô indo pra lá. O evento vai começar em um minuto. Oh, não. Ah! Corre! Porque eu nem sei onde que cancela assim. Corre, Júlio! Ei, jogo, aí começou, aí deu pra trás, hein? Aí você pisou nas bolas. Vamos, lerdeza, passa pra lá de novo. Aí, porra. Cadê os treduzão? Tá aqui. Comboio. Manda convite? Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Foi, mandei. 10, 9, 8. Jogo! Eu dou convite! 4, 3, 2, 1. Ai, cara, ajuda. É só não apertar X. Era só não apertar X? Só não apertar X, eu vou continuar aqui. Denied. Será que não foi convite? Não, não recebi. Tô tentando te procurar aqui, buscando o grupo. Você sai do grupo? Ah, sai fora. E tem do grupo aqui nada a ver, cara. Como faz pra poder pra poder derrubar o cara? Sai do grupo. Ah, tá. Vou mandar o convite não, aguenta aí. Tá. Aqui fala que tem um grupo, que tem um convite pendente, mas eu não consigo acessar essa mensagem. Oh, deu que você tava desconectado, apareceu uma mensagem rápida ali. Oxi. Desconectou do online, parece. Será, cara? Bom, tenta mandar convite pra mim então, sabe? Eu passo online aí. Deixa eu ver aqui. Windows G. Engraçado pra mim, você que tá offline também. Então, mas é o convite que você manda no jogo, né, Zé? Você tá indo lá no Windows? Ah, é verdade. Oh. Já grupo? Oi, apenas amigo. Ah, oh, você tá jogando solo? What the fuck? Pera aí, eu tô te procurando de novo. Aqui. O gato do exército. Falei gatão. É, agora você tá online. Apareceu lá no status. Aí, agora sim. Eu sou um gatão do exército, né? Quer dizer... É. Nossa. Pera aí um pouquinho que eu vou deixar você como capitão. Uhum. Promover como rei do conflito. Fala, gatão. Mano, se tu muda do ultra pro alto, cara, muda só a cor realçada, tá ligado? E um pouco dos detalhes. Não é muita coisa, não. É uma FPS de 140 e 130 e pouco foi pra 119.
tá valendo. Vou mexer mais um. Tô esperando, Zão. Uhum, 2 minutinhos. Tá. Vai fazendo umas graças. Esse gol de Fanta é foda, velho. Tem que lavar minha garrafinha. Bom, então tá, eu vou fazer essas gincanas. Ah, não posso fazer. Ah, posso fazer? Tô fazendo um desabravador aqui enquanto isso. Mas quando você tá fazendo desbravador, os NPC ficam transparentes. Ai, aqui no trator. Mas que merda. Olha que xingamento novo, merda. Hã? Xingamento novo, merda. Curva à direita. Ah, agora eu percebi, Dizão. O detalhe que eu falo é a sombra do jogo ficou muito bonita. O detalhe do jogo também usa serrilhado meio que. Dá uma melhorada bastante. Imagina isso aqui no extremo, velho. 4K. É. Se Deus abençoe e me dê inteligência pra fazer isso, eu quero. Gears and. Eu faço. Quer dizer. Eu acho que tem uns mods pra deixar o Skyrim em 4K, velho. Tá tudo mais. O Skyrim já é bonito, já. Curva é, né? À esquerda. No... Última vez que eu joguei tava com a 3070. 3060, quer dizer. Com a 3070 ainda não joguei Skyrim ainda. Eu já fiz live do Skyrim depois do dublado? Já. Você chegou ao destino. Hã? Sim, que eu lembro que você tinha feito. Ah, então já foi com a 3070. Então eu tô doido. Eu não consigo jogar nada sem a tua permissão. É, então, na verdade o meu também sumiu aqui essas opções. Era pra me estar escolhendo o carro. Simplesmente tirou todos os menus da tela. É, meu também, tô rodando o carro aqui igual besta, mas tipo. Nada a fazer. Bom, o jogo não atualizou, então. É. Provavelmente seria um problema de servidor. Sim. Nesse meio tempo você fica andando pra lá e pra cá, não. Carro alugado. Lexus. Lexus. Vou pegar o mais potente. Infelizmente eu não tenho AWD, só tem RW. Você não jogou nenhum jogo lançamento recente, não, né? Não consigo. Tipo Alan Wake, esse jogo que saiu agora? Não, é muito caro. Final Fantasy. Muito caro. Eu nunca mais olhei os Pipichu também, porque ultimamente nem jogando eu tô direito. Então, os Pipichu tá vindo tudo bugado, velho. Né? Eu baixei lá o Tamvogo Glorioso lá, o aquele jogo lá do Bethesda lá, e fui rodar aqui, velho, não rodou. Então. A gente nem ouve falar mais, né, velho? É, flopou, nervoso, né? Tá morto enterradinho já. É. Pra você ver alguma coisa desse, tem que pesquisar mesmo, porque parece nada de recomendação. Nada, nada. Nada, nada, nada. O único que me recomendou pra eu poder comprar foi o Horizon Forbidden West, né? Do PlayStation. Foi a Steam que já liberou a pré-venda.
Esse meu emote aí é pra esfregar na cara da galera que eu tenho a DLC. Caralho, Duzão. É, acho que não tem outro jeito de ganhar esse emote. E eu não vou comprar agora, não. Uhum. O jogo que eu queria muito jogar era o de Black Ops, aquele melhor antigão. Mas depois que começou o aumento de preço. A campanha desse novo você fez, El? Inteira? Não. Será que vale a pena jogar a Pepe 2 Del? Do MW3? É, geralmente as. O 2 eu comprei. Geralmente as campanhas do corte são muito boas, né? Sim. A campanha do MW2, cara, é boa, mas tipo assim, mesmo o jogo estando ultra, é muito acerrilhado. Oi? Peguei o amigo pro lado aqui, sem querer. Esse bagulho do cachorro roncando aí. Vou falar com você, velho. Tem uma crítica pra fazer sobre o Squad. Eles estão fazendo DLC, cara, empurrando com o jogo pro Price. Ai, que aí? Jogou fora da pista? Tô sem querer querandos. Então, o Call of Duty MW3, cara, é uma DLC. Tipo, não. É tão curta, velho. Olha o parceiro me jogando pro lado também, ó. É, eu zerei no na Twitch, velho. Assim dizer. Não compensa, velho. Comprar full price. Espera a promoçãozinha e você pega. Mas o. Ah, tá. O Forza. O Forza não. Nossa, eu tô com Forza na cabeça, tá jogando, mas. Warzone não. O Call. Ah! Mano, olhei pra pista! No minimapa, o Call of Duty Modern Warfare 2, cara, o atual, né, o mais novo aí, ele compensa, tá? Ele é um jogo muito bom, mas tem muitas acerrilhadas, velho. E é difícil, tá, Duzão? Dois tiros você morre. O que eu queria mesmo era um jogo tipo estilo Segunda Guerra Mundial, assim. A campanha boa. Qual a. Na verdade do Battlefield. Como que é? Bad Company 2 não é, mas. Vou assistir ela. Ah, sim, tem. Então, o Call of Duty WW2, cara. Uhum. É um excelente jogo, dublado. Não tem bugs, não tem muito bug. E. Só que tem uma coisa, né? Eu comprei o jogo e depois eu. Por confusão de nome, né? Eu, sem querer, pedi reembolso dele. Uhum. Aí ele saiu da promoção e não consegui comprar mais. E aí, sabe aquele jogo que você bugou só Steam? Uhum. E ficou gratuito? O time errou, todo time errou naquela curva que você errou lá. Então, é porque eu não olhei o. Sabe aquele jogo lá, o World War. Aquele jogo de. World War 3, lembro. Que até eu comprei também no clube. Eu tentei dar reembolso, mas eu cliquei no jogo errado. Uhum. Ah, você falou Modern Warfare. É. Aí eu, sem querer, vendi. Eu sim que. Velho, quando eu descobri. Quando eu olhei certinho, só fui no WW2, cara. Uhum. Não olhei pro jogo completo. Aí pedi reembolso, eu fui comprar de novo e no jogo. E o preço não tava mais o preço. Uhum. Eu adoro fazer as coisas nas pressas. Eu fiz umas coisas nas pressas também outro dia que quase perdi dinheiro. Então. Eu fui fazer um Pix, em vez de eu pegar da minha parte da poupança, na hora de escolher lá a origem do Pix. Eu escolhi sem querer tipo um empréstimo que você faz pra pagar por Pix no banco. Caralho. Aí se eu não tivesse visto, velho, ixi. Nossa. Ainda bem que eu olho direto a minha conta, senão. Então. Vou cobrar um jurinho em cima. É complicado.
Só sei que eu vou ficar de olho agora quando eu for fazer reimpost de algum jogo. Aí no final das contas, o jogo bosta ficou na academia conta e o jogo bom saiu. É. Acho que não é jogo bosta, é que não tem servidor no Brasil, cara. Acho que não tem nem motivo pra gente consultar ele e ver como é que tá, né? Já flopou de vez, né? Ah, cara, ninguém mais fala mais. Última vez que eu, de streamer bom, assim, de nome, jogou já faz uns 2 anos já. Já faz 1 ano, quer dizer. Que ele não fala nada, que é o Zigueira, que jogou uma vez ou duas lá e depois ele saiu do jogo que o jogo. Falou que o jogo é muito. Ele mesmo falou na live que o jogo é genérico demais. Muitas promessas também, né, velho? Eu lembro. Aham. Não tem um servidor brasileiro, cara. É só norte-americano. Uhum. Ping alto pra porra. É foda. Agora a galera tá focada no Warzone, né, velho? É. Tarkov, Warzone. Tarkov. Aquele é um Back que... falou já lá. É... Flopou até, né? Esqueci o nome dele. Não faço ideia do que você tá falando. Ele é tipo mais simulação, assim, que nem o Tarkov também. Ah, sim. Não, cara. Falou já. Eu comprei um jogo aí, velho, que. É. Insurgência é um excelente jogo, tá? Isso, é. Mas, tipo, é outro também que não tem suporte nenhum pro Brasil. Mas, rapaz, é pesado, tá, Duzão? Você tira na cabeça, assim, dependendo da onde você acertou, o sangue escorre, viu? Aham. Eu só parei de jogar, sabe por quê? Porque tá difícil achar servidor. E o VoIP, né, dos caras, tipo assim, é muito bagunçado. Caramba, mas tá vendo essa competição como tá? É o quê? Eu tô correndo relativamente bem, não tô conseguindo nem chegar perto dos caras. É. E também eu vou falar uma coisa pra você, Duzão. Se você sem querer matar parceiro, você é quitado. Uhum. Na hora, matou já era. Parece que é o bot que tá que te quita. É, não pode ser emocionado não, tem que ser. Tá ganhando. É tático puro, tá? Você vai liberando as armas. Essa parte de liberar a arma até que eu achei legal. Mas tipo assim, depois que eu aprendi a jogar, eu fazendo minhas próprias combate, né? É, daí não tem perigo, não. Mas você atirando assim, você... Nossa, quando você tá em combate assim, frente a frente assim, véio, você atira, você sente a arma, tá ligado? O recoil da arma. Uhum. Tipo, parece uma arma de verdade o bagulho, velho. Ganhamos. Nossa. Como, por quê? Não sei. Mas é... Já, o jogo... Já o jogo é equipe, né? Esse carro que nós ganhou, tá? O Lexus. Opa, partimos. Vamos lá. É, a parte negativa é que o jogo não é gratuito. O jogo é pago. Ué, cadê ele na playlist aqui, não? Eu já recebi. Ah, tá, achei. Pera aí, onde tá ele, velho? Lexus. Ele é da onde, Lexus? É. Ela é feia. O nome do carro é ele é feio. Ele é feio? É. Ele é feio? É. LFA. Ele é feio em inglês. Eu tenho 2 carros LFA. Não, 3 carros LFA. Caralho? 3 carros iguais aí? Tô vendo aqui. Porra? Dá um pra galera. Apesar que agora também acabou de ganhar na playlist, já todo mundo ganha. Mas como eu consegui? Eu nem sabia que eu tinha. Então. Tá. Melhor velocímetro que existe. Admire a obra de arte que é o velocímetro do Lexus LFA 2010, enquanto corre a uma velocidade de 322 km por hora. Vou pegar a highway, né, velho? Tinha emoção. Você foi, eu vou. Vou marcar ela aqui. Duzão. Eu. Tá a fim de
fazer o corujão hoje? Corujão? É. É. Eu posso tentar. Hoje é sabadão, né? Amanhã é domingão? É. Se tu quiser. Seria perfeito se eu não fosse trabalhar na segunda, mas. É isso aí. Verdade, eu não pensei nessa parte. Vamos sim, vamos ver até onde a gente aguenta. Sim, sim. Lembrando, galera, que essa live aqui que tá ao vivo no, na Twitch vai virar vídeo no YouTube, tá? Mas eu tô pensando se eu coloco ele em modo estreia ou deixo ele em formato de vídeo mesmo. O que você acha legal, Zão? Assistir. Em 400 metros, curva à direita. Acho que não tem muito o que editar também, né? Então. Na verdade, eu só vou baixar do, usar a live assim, crua mesmo, vou mandar ver. Curva à direita. Não tem como editar mesmo? Uhum. Rapaz, eu fui comprar, fui ver pra comprar um editor de vídeo, cara, original, velho. É muito, muito, muito caro. Eu gostava de usar o Media, o Movie Maker aqui pra mexer nas minhas coisinhas, mas parece que não dá pra usar ele mais aqui no Windows. Eu nunca usei o Movie Maker. Ah, já usei sim, mas é, tipo, não pra uso profissional no canal. Eu gosto de editar algumas coisinhas. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Eu uso o Camtasia Studio, mas é paralelo, né? Uhum. Ele tá bugado, velho. A versão que eu tô usando tá bugada. Bom, não pode... a missão no jogo aqui é alcançar 300 e... olha aqui como é que tá. Alcance 322 km por hora. Em 400 metros, bom, curva você tá falando fechada à esquerda. Pra admirar o velocímetro dele, acho que deve ser com a câmera interna. Curva fechada à esquerda. Então vou alcançar 322 km por hora. Ficou já? Ixi, será que o carro vai? Não, tem que jogar de fora para a raio. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Recalculando. Rapaz! A roda. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Tá peidando pra 311? Curva fechada à esquerda. Em 100 metros, tá que é com ele curva fechada à esquerda. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Ah, Vou ter que ir pra lá, peraí. Vou pegar a Huawei de novo. Edu, consegui. Você conseguiu? Aham, tá de porinho. Eu tô dando retorno aqui, tô... Ah, você conseguiu na descida, né? Aham. Vou fazer igual. Vou dizer aquele mesmo. Acelera. Acelera muito. É quando eu consigo falar. Ê, porra, caralho, bochecha. É. Vamos que eu tô quase conseguindo. É bom pegar essa área de velocidade aí que está. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. 20. Tem que pegar 22? É. Em 400 metros. Curva fechada à esquerda. Ah! Não foi? Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada vamos, à esquerda. Vamos, cara, é pra hoje, velho. Em 400 22, metros, 3. Curva fechada à esquerda. 27. 31. Em 200 metros, porra, consegui. Curva fechada à esquerda. Para a próxima missão é que corremos um circuito curva fechada à esquerda. Faça jus ao título do Apex, vencendo dois eventos de circuito de estrada. Curva
fechada à esquerda. Em 100 metros, estrada, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, vamos fazer curva fechada à esquerda. Aqui depois nós faz o... Ali no estágio. Curva fechada à esquerda. Repitei pro mato. E lá ele. Parece que essa semana vai sair, né? Vai sair a atualização do Forza Motorsport, né? Do 2023. É, né? Parece que vai sair a versão. Uma versão de vida, né? Do jogo. Uhum. De desempenho. Eu espero que. Nossa senhora! Seja muito bom. Conseguir jogar e streamar. É foda jogar duas corridas e de repente o jogo do nada começa a lagar. Uhum. É, eu jogando minha admiração com o 7, mas ainda assim eu acho que não teria coragem de comprar ele. Ah, do jeito que tá atualmente, você não vai nem conseguir jogar. Ah, ai! Eu peguei a Huracan. Você não falou nada. Eu falei? É que agora nós temos que fazer corrida de circuito com ele. Ai, caralho. Duas corridas de circuito. Bochecha, errei o carro. E Merlin. Errei feio. Vai fechar o jogo. Vai voltar a corrida? Vamos ver se dá pra sair aqui. Vamos sair. Sai do futão. Sai do evento. Oh, escolheu ele feio. Ele é feio. Ele é feio. Lexus, né? Uhum. Agora eu tô. Já tô. LFA. Eu tô mais, sabe, mais inteligente pra poder procurar os carros. É, porque o jogo, na verdade, devia botar o carro atual nosso na primeira ali, né? Olha lá, que doideira! Olha aqui, Zão! Ah, você tem ele pintado? Eu não sei, velho, eu fui literalmente escolhendo, escolhi um aleatório do LFA. Olha só! Você deve ter ganhado de alguém, velho. Geralmente, quando vem pintado assim, você não comprou... Eu vou dar uma olhada de novo, cara. Quando que... o jogo te dá ele, tipo de... É, eu já tô na corrida, você cadê você? Eu saí da corrida. Mas você não aceitou a próxima? Não vem nada pra me aceitar? Ué. Eu só escolhi o carro. Literalmente, não. Oxi. Será que eu saí do comboio sem querer? Ih, olha o Juliano fazendo merda, velho. Eita, nós. Podia ter saído do comboio sem querer, velho. Ô, bochecha. Ih, rapaz, você nem começou o frag direito, você já tá dormindo sentado? Não tô dormindo, Dizão. Simplesmente eu errei. É por falta de atenção. É, cabeçudão. É, fui burrão. Mandei convite de novo. Beleza. O engraçado é que o jogo não deixa eu ver o convite. Cadê a porra do convite, velho? Online. Amigos. Que porra é essa aí? Não tem.
Por que apareceu esse Flávio Santos aqui? Não, o convite eu mandei duas vezes. Não tem como você ir lá em amigos e meio que juntar, não? Não, se desse eu colocava. Que é, você já tá aqui pra mim já. Lista dos já? Players online. Só que tipo... Bruno, você... junta no meu jogo então. Você não tá na coisa aqui, mas tá... Tá online aqui, na mesma sessão. Duzão, onde você vai pra poder aceitar o convite? Você vai aonde, Duzão? Geralmente aparece aqui pra mim, só aperto o Windows G e vou lá. Confirmar. Windows G? É. Deixa eu ver aqui. Tem mais convites. Você pra mim tá offline, você acredita? É, não, eu fico offline no negócio do Windows. Sim. Mas você não convida por aí, é no jogo. E o convite também não vem pelo jogo, vem por aí, apesar de eu estar offline. Eu tô aparecendo offline, mas estou online. Se você quiser mandar o convite pra mim também, faz. Nossa, tem tanta mensagem aqui, velho, pra poder pra me aceitar, ó, o amizade aqui, que meu sistema bugou. Pô, pera aí, convidar pra jogar. Deu certo? Entrou lá ele. Nosso líder de novo. Ah, Duzão. Ai, carai. Oh, carai, não! Fazer merda aí de novo. Parou de funfar. Oh, analógico. Aconteceu a mesma coisa comigo, nos menus, né? É. Bora por aqui, nem sei. Ah, é porque, eu acho que é porque eu... Aperto o Windows G lá pra aceitar ele. É, tem que desabilitar o Windows G. Não esquece, hein? Pegar o Lexus. É. Lexus. Aonde? Véi, do nada, velho. Vi um carro preto ali. Porra, é bonitão, hein? A resposta mais lógica é que você resgatou de presente. Pode ser. Caralho. Do nada ele ficou assim. Uhum. Mas é engraçado que ele também não aparece pintado aí na miniatura, né? Não aparece pintado. Aparece branco. É por isso que eu fiquei estranho. Apareceu assim. Eu tenho dois dele. Três. É três, verdade, três. Eu escolhi o aleatório. Uhum. E todo da mesma potência. Você tem a sexto elemento já, não? Sim. Tem que ver, Zão. Faz um tempo que eu converti meus carros. Tem 5 milhões aqui, se der pra comprar ela, eu vou comprar. Uhum. Logo mais. Passo das suas palavras as minhas. E aquele... O AMG lá, o vermelho, eu também quero. Eu já tinha levado. Ah, o carro da capa eu tenho. Uhum. Acho que ele é 3 milhões, se eu não me engano. Eu gastei 2 milhões e meio. É que eu foquei em comprar as casas também. Ah, tá. Eu comprei no leilão. Uhum. Eu ofereci 2 milhões e 500. Aí ninguém ofereceu mais. Aí levei. Pressão traseira é difícil, né? É mais pra chuvinha. É. Tô vendo se tá patinando também. Uhum. E eu não tenho... Ah, tem sim, o ABS tá ligado. Mas a tração não tá ligada não. Uhum. Só o ABS.
Nada, Zé, vai ganhar primeiro. Não estou entendendo. Também quer estar na frente de uma Lambo, né, velho? Ixi, Maria. Filhas. Não acabando no meio da corrida, tá bom. É, ó. Parou de vibrar. Eu tenho um par de pilha aqui zerado ainda. Eu tenho 4 pilhas. Esse aqui tá. Troquei recente, vai durar bastante. Vocês já ouviram falar do Split Second? Já. Joguei muito no. Da hora, hein? No PC aqui, velho. O sucessor espiritual do. Como é o nome daquele outro lá? Burnout. Um pouquinho mais. Burnout é um pouco mais realista, né? É, então. Isso que eu ia falar. Um pouco mais. Fictício. Sim. Esse aqui é feito pela Disney. É. O que eu tô falando? Splint Second. Uhum. E pelo menos é distribuído pela Disney, né? Não sei se é feito ou não. Agora Disney. Aquele Drive Club também é do Cacilda, hein, velho? Mas pena que só pro PC. Só dos exclusivos do. Do Play 4. É. E também não foi pra frente. É. Você não acha mais pra comprar. Uhum. Tinha um colega meu que tinha um PS4. Ele baixou o DLC. Ele baixou o jogo. A demo, né? E nunca mais desinstalou o videogame porque não tinha mais nada pra baixar. Uhum. É igual o Silent Hill. Que era a demonstração. Era, nossa, eu penso num jogo medonho, velho. Realista pra caramba. Aí foi cancelado e só. Eu tenho gente que vende console caro pra caramba, só porque tem a DLC. Só porque tem a DLC não, só porque tem a demo. A demo lá no jogo. Aí o próprio David Jones falou que pra você que tem o jogo, não desinstala do videogame. Senão você nunca mais vai achar. Quem tem o jogo sabe o que eu tô falando. E, velho, vou falar uma coisa pra você. Eu testei já o PS4, velho. Eu não vou me adaptar, se acaso eu comprar o PS4. Rodar 30 FPS um jogo. Eu sinto ali. Eu senti o jogo lagando. Uhum. Não é fluido, velho. A não ser que seja um jogo estático, tipo um God of War. Não é estático, mas tipo. Que seja mais com um personagem. Não tanto em movimento, tá ligado? É. Tipo um Alan Wake, David, esses jogos assim. Então. O God of War, eu vi isso. Sabe onde eu vi isso aí, Dizão? No shopping, cara. É. Eu vi os caras jogando no Play 4. E, tipo, jogos que tem muito movimento, tipo Warzone, tipo de coisa. Velho, não dá. É. Battlefield, principalmente. 60 FPS é um caminho sem volta. Às vezes a pessoa que tá acostumada já com os 30 FPS, beleza. Mas se ela jogar 60, filho, pode esquecer. Só como a gente conversa. Warzone, você vai, não vai chegar direito. É. E o VOD é 80%. Sim, sim, tem isso também. Você vai morrer que você nem vai ver de onde vem um tiro. Já no PC já é assim? Com 120 de VOD? É. Mas é, no PC, velho, você consegue vir de longe, né? Uhum. Agora no console, não. Se o cara tá fundo aqui na esquina, você não enxerga o cara. Em 400 metros, curva à esquerda. E também a lerdeza pra. Se não fosse o Assist, cara. É nada contra, tá, galera? Agora ele é feio de novo, tá? Tá. Curva à esquerda. Amor é Deus. Tá, pode crer. Então, eu acho que pra roda, a galera que gosta de jogar no console, cara, só joga com a Assist ligada. É quase impossível você mirar o personagem se você não tiver um pouquinho de experiência ou se você, sabe, não, se você não sabe jogar no controle igual eu, por exemplo, eu fui uma aberração, cara. Uhum.
Daí o cara falou assim, libera o assistente do, micro, do controle aí, eu joguei bem. Certo. Mas, hein? É foda, mano. Eles não falam em assim, né? Para assistência de controle. Igual eu tô falando, tipo, quando eu for comprar um console, acho que vai ser o PS5 ou um Xbox Series S ou X. Agora, a geração mais antiga eu não vou atrás, não. Ou eu faço isso só pra poder colecionar, tá ligado? Ah, Eduzão, sabe o que eu descobri, cara? Que eu tenho a versão Horizon Zero Dawn Special Edition na minha conta PlayStation. Eu andei resgatando o jogo e acabei resgatando minha conta PlayStation. Entendendo? É que lembra aquela outra vez que eu tava querendo comprar um PlayStation 4? Então, eu não comprei, mas eu fiz a conta. Aí o que eu fiz? Eu comecei a resgatar um monte de coisa que tava na minha conta. Aí quando eu fui ver, o Horizon Zero Dawn tava lá na minha conta do PlayStation. Que bagulho da hora, né? Louco. É um baita jogo. Mas eu já tenho no PC. É. Não custou nada, pô. Acima dos 100 FPS. Rapaz, o Horizon Zero Dawn roda no talo, viu? O jogo que foi bem otimizado foi o Horizon Zero Dawn. E também o jogo do Kratos lá, God of War. God of War, foi bem otimizado. Agora, The Last of Us, cara. The Last of Us. No início ali, eu rodei ali e com uns bugs foda, viu? Eu nem joguei direito. Só do fato de ver a personagem com a taturana no lugar das sobrancelhas. Eu vi na internet, né, que não acreditei, Luzão. Só acreditei quando eu vi na minha tela. Aí nem joguei direito. Tô esperando ouvir não sei se já vi a atualização, né? Opa, um sorteio. Nós completamos o desafio. Completamos? Sim, agora. Famoso por ter sido desenvolvido em Nürburgring, seu Lexus LFA 2010 é um carro ótimo para corridas ponta a ponta. Então dirige a 32,2 km nele. Edu, dá um tempinho pra mim poder trocar minhas baterias. E se eu dar um tempinho pra mim tirar a água do joelho também? Posso? Opa, vai lá, vai. Então eu vou. Com licença, viu? Ixi, a minha cola silver tape. Tá zoada. Voltei. Senhor Duzão? Sim. Bora mais pra outra? Agora é só andar com ele por 32,2 km. Vou colocar um ponto no mapa pra nós ir. Partimos. Até a casinha lá. Dei meia volta e até a casinha da praia. Vou dar 8 km. Como diz o mago. Mago não, como diz o
curva à esquerda. Um grande jogador. Eu não quero falar o nome agora. Só curva vamos. À esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 100 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Vou dar uma passada aqui na... no posto avançado aqui, só pra mim ver se tem o Santana mesmo pra adquirir no jogo. Vai lá. Tô muito curioso. Rockswag. Do. Em 400 metros, curva fechada. Não vai me chamar pro comboio, não vou não. É, não vai não. Curva fechada à esquerda. É aquele mesmo da velha, não vai não. Será que ele vai estar como Vauxhall? Não, ele é, não é da GM. Ah, tá aqui mesmo, velho. Ele tá de sacanagem. Santana 2012, mas é o tipo o nosso antigão aqui, 2000 e alguma coisa só. Ah, eu quero, velho. Só vou fazer a missão que eu vou pra ir agora. Ah, nem vai, velho. Por quê? Tá como compra no pacote. Que filha da puta, porra. Ah, eu não... quase que tá o pacote. Deixa eu ver. Provavelmente uns 30 pila. Ah, não, aí não dá não. Deixa eu ver. Nossa, foi muito caro. O Arcade Horizon vai então começar em breve. Boa sorte. É. É, mas como assim tá no... no... nos chineses? What the fuck? Bom. Mano, nós temos a versão suprema, devia ter todos os carros aí. É. Tá errado isso aí. A Mercenário Soft não me prometiu. Mano, eu queria comprar meu óculos aí. Hoje ainda, acho que, mas hoje ainda não vai dar mais tempo. Já passou das 20, já passou da hora das 6, né? Acho que eu vou ter que ir lá no banco na loja mesmo. Será que vai estar na loja, vai estar mais barato, mais caro, ou Duzão? É, geralmente loja física é mais caro, né? Quando for seguro. Edu, dá uma olhada no meu carro aqui, velho. Olha só como é que ele tá. Como assim, como ele tá? Não entendi. Tá branco? É, então. Olha aqui, ele aqui. Quando for seguro, eu acho que ele é. A volta. Eu vou ver se, eu consigo, se o outro carro tá desse jeito também. Muito estranho, velho. Uhum. Um carro mudou de cor literalmente na minha frente. Em tempo real aqui, nos NPC. É? Era azul. Ó, eu vou pegar o de baixo aqui. Vamos ver se ele vai fazer alguma coisa. Mas se os dois estiver branco assim, velho, é porque tá bugado. Ah, não, tá certo. Não tá mais. É. Mano, mas eu não. What? Pegar o pretão, né, velho? É bonito. Aqui até onde eu sei, os carros não aparecem magicamente na sua garagem. Não, tá de novo! Isso que você ganha de roleta, ele vem com cor padrão. É? Você viu, Duzão? Vou escolher agora o os dois tá mesma coisa. Ó, lembra que eu escolhi esse aqui, de baixo? Mas sabe o que deve ter acontecido? Ah. Às vezes a pessoa que fez a, entre aspas, a flopagem do carro... de adesivar,
Ele colocou tudo adesivo, então a cor do carro é branca, mas ele colocou como, como se fosse adesivo por cima, entendeu? Agora você escolheu os dois, ó. Aqui, ó. Acabei de escolher o de baixo, né? Eu tô achando que pode ser bug, Duzão. É porque quando você troca de carro, ele muda a ordem das coisas, né? Olha lá, ó. Os dois tá branco. Uhum. Tá, é bugado, mano. Pode ser também. Não pode uma coisa dessa. Os dois tá branco. Uhum. De novo, vou de novo no mesmo. Depois vou no outro. Aí, ó. No mesmo, três vezes consecutiva dessa cor. É. Quando for seguro, dê meia volta não. E retorne. Escolheu o mesmo carro duas, três vezes. Bora continuar? Bora. Aqui dá 18 km. Só em vamos. 400 metros, curva fechada à esquerda. Já sei o que eu vou fazer, velho. Vou aprimorar esse carro aqui. Curva fechada à esquerda. Só pra poder mudar o número dele. Quando eu tenho dois carros ou mais, geralmente eu fico só com dois. Lá no Horizon 4, né? É. Daí um eu tunava e o outro eu deixava original. Vou fazer isso aqui com você aqui. Porque geralmente, se você tuna o carro, às vezes ele desqualifica pra alguns eventos, né? É. Eu também pensei nisso. Acho que eu vou. Depois que acabar essa missão aqui, eu vou aprimorar isso aqui. Vou deixar ele a WD e dar uma mexida nele. Acho só a WD já é suficiente. É. É que eu peguei o jeito que você joga, tá ligado? Uhum. Achei melhor. Tipo, deixar o carro padrão de estoque, né? Uhum. Só aprimorar se for preciso. Certo. Não tô a fim de gastar dinheiro à toa, não. Vai ser na hora que precisa, não tem, né? Uhum. Ah, mano. Edu? Custa R$20 o carro brasileiro aí? É, na verdade é um pacote com 4 carros. É? Rapaz. É, adoro você comprar. Na próxima playlist ele fica disponível. É. Então, eu pensei duas vezes, eu tô pensando duas vezes antes de fazer alguma merda. Talvez os de pacotes não façam isso pra incentivar a pessoa a comprar, mas, né? Então, né? Sei lá, mas... Eu só tenho grana sobrando pra comprar meu óculos, velho, de natação. Senão eu ia fazer pra nós aí, né? É, eu gosto muito do carro, mas... Pagar vintão num carro digital, tu pode. Então... Eu tenho que guardar dinheiro pra comprar uma cadeira nova, cara. Meu cartão. Sim. Tem que. Sabe como que eu vou conseguir aumentar? Eu recebi a mensagem do meu banco, eu só consigo aumentar o meu limite depois que eu zerar meu cartão. É. Então vai demorar ainda. Isso aqui. Vou ter que comprar só o necessário, as coisas, sabe? E. Diminui um pouco a dívida. Você chegou cedo. O Arcade Horizon vai começar em breve. A minha última compra foi a DLC do Supremo aqui do. Pois. É. Opa! E aí, Rafa, beleza? Como que você tá, véi? Quando for seguro, denei a volta. Recalculando a rota. Cuscuzeira? Não, tem uma. Só que eu não manjo fazer cuscuz. Eu já comi, velho. Cuscuz é gostoso, viu? Eu fiz uma merda. Vou voltar a tentar fazer de novo.
só na boa alegria do sábado. 400 metros, curva à esquerda. Graças a Deus. E vocês? Pra mim tá beleza. E agora que eu voltei curva fazer live esquerda. Somente na Twitch. Lembrando, Rafa, que o conteúdo aqui da live aqui vai tudo pro YouTube, tá? Como a gente fazia antigamente. Só que não cortes, porque meu editor de vídeo tá bugado. Então. Até eu consegui. Oi? Cadê tu no mapa, como tá vendo? Eu tô seguindo o que você marcou. Aham. 2 quilômetros. Então eu tô copiando e colando. Assim, mais pra ser mais exato. Em 400 metros, curva à esquerda. Galerinha, pra você que ainda não deu like na live pra poder. Live no vídeo aí. Curva like no vídeo aí. É, deu like no vídeo pra poder fortalecer, beleza? Seguro, então, tamo junto. Lembrando que essa live aqui o ao vivo tá aqui na Twitch, beleza? E eu vou deixar na descrição aqui o canal do. Na descrição aqui embaixo o canal da Twitch. Na Twitch. Bora, bora, bora. Lembrando que meu nome mudou, né? Antes era Júlio KM07. Eu tive que mudar. Mas eu não vou. Mas eu vou tentar não mexer mais, tá? Mas acho que vai ser. Já é definitivo. Júlio Gamer. Júlio Games 25, tá? Que era antes. Não vou explicar porque eu mudei, não. Depois eu. É, o bom é que mudar o nome, tipo, não exclui as pessoas que estão seguindo, né? Não. Mas é por questão logística, viu? Tive que mudar o nome. Eu tive que mudar pro nome que era antes, sabe? Porque o contrato do YouTube tá como Júlio Games 25, né? E eu não consegui mudar pra Júlio Games 25 no ano. Na Twitch. Tive que colocar uma underline. Mas eu vou tentar. Eu concluí, dá uma olhada aí, ver se já concluiu também. Pra mim, tô andando lateralmente, viu, Zão? Tá, era pra completar 32 km com esse carro, mas pra mim já completou. É o desafio Forzaton, semanal. Completou. Ah, completei? É, nem tô esse vendo. Aí que você tá selecionado. Ah, tá. Tá, vamos ver o próximo. Snapdragon, tire uma foto no estádio. Ah, nós tava lá, velho. Passamos por lá. Deixa eu marcar de novo. Vamos lá. Vou entrar lá no estádio e tirar uma foto. Já marcou lá pra repente lá? Marquei. Ô Rafa, só pra falar uma coisa pra você. Se você quiser, quando o Edu estiver trabalhando, né? Isso é óbvio. Mas quando você estiver disponível à tarde, cara, e eu estiver de folga no meu serviço. Se você tiver disponível, cara, Warzonezinho de lei, beleza? Aí quando eu for jogar com o Edu, eu te aviso, né? Aí eu jogo o Warzone. Warzone não, o Forza, o Edu. Forza UBF. Geralmente é nos finais de semana, né? É, final de semana. Agora no meio de semana, cara. Tio, jogar um Warzonezinho. Não sei, o feriadinho aí que nós pode ver pra combinar uma jogada. É, pode crer. Tava olhando lá, cara, no trampo lá, tem um carro, dois carros pra poder carregar, velho. Tem mais, tá muito metros, fraco o serviço, tá curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Aqui dentro que tem que tirar foto? É. Tirei.
Insira uma foto em uma plataforma de visualização. Ah, tá. Tem o tal da plataforma de visualização também. Cadê? Eu não sei o que é essa plataforma de visualização. Não vou olhar ao redor. Deve ser alguma coisa bem explícita. Plataforma de visualização? Plataforma é uma... Achei. Ah! Fica no último. Cagado. Ô, falando desse site de casa pra caralho. Os caras tão. Desafiou o Popó, né? É. É esse mês agora, não é? Ah, eu não acompanho o Duzão, então não sei. Também não sei que dia que é. Eu só sei da treta. Uhum. Eu sei que estão dizendo que o Popó vai arregaçar o Bambam, velho. Vai. Isso não tem nem dúvida. Tá, tem mais um campeonatinho aqui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Mas será que a técnica vai vencer músculo? Com certeza. Se bem que o Popó é bem forte, né, velho? E o Popó tem histórico, né? O Bambam não. É, na verdade, o que eu penso pra mim é que o Bambam sabe que ele vai tomar um couro, mas ele tá fazendo por marketing, né? Pra ganhar uns trocos. Em 400 metros. E o foda é o seguinte, cara: nada contra, mas. Quem desafia, quem paga, né? É. E ele tá fazendo totalmente o oposto, né? É, que na verdade, assim... O evento em si se paga, seguro, né? É. Aqui quem ganhar a luta ganha o prêmio, mas... Mesmo quem perde ganha muita grana, né? Então. Deve ter de aposta também no meio, né? Ah, deve ter. Às vezes é que nem aquela... Aquela luta lá do Jesus com o Satã no South Park. Todo mundo apostou no Satã por causa que o Satã era enorme, gigante, forte. mesmo o padre da cidade apostou no Satã. Olha de cruz. Aí o que aconteceu? Ah. O Satã perdeu de propósito. Pra ganhar todas as apostas. Eita. Mano, nada contra o South Park, mas eu não consigo ver um canal pra poder assistir. É, só tô assistindo porque eu peguei o Paramount, né? Ué, mas eu tenho Paramount. Não, tem o South Park no Paramount. Recalculando a rota. Caralho, véi. Tem que assistir. Eu tava assistindo Simpsons, aí eu perdi minha assinatura. Metros, curva à esquerda. Perdi minha assinatura, não. Minha mão parou de pagar, então. Agora o Simpsons tem na Disney Plus, né? É. Não tem mais na Star Plus. Porque eu comecei a assistir Simpsons no Disney Plus. Não precisa mais correr com o LFA, não, tá? Tá. Quer dizer, eu vi propaganda na Disney Plus. Nada a ver com o que eu falei. Nossa, só carro velho. Uhum. Ah, eu vou nos WD, cara. O Audi. Mano, vou falar uma coisa pra vocês. South Park é um desenho. Pode falar desenho? Aham. Uhum. É um desenho muito massa, velho. Aí tem episódios que eu pulo fora. Eu achei legal, tipo, quando ele é o gordão lá é abduzido pelo lá. Ai, meu cu! É. Nossa, que lá eu achei de rir, velho. As primeiras temporadas são muito boas. Essas mais últimas eu não curti, não. E o cozinheiro, velho, que gosta de senso. Uhum. Mudou muito os dubladores do desenho, perdeu a característica. Pelo menos pra mim.
Papai do Kelly, filho da puta! Eu não assisto mais, sabe por quê? Porque eu antes assistia somente pro YouTube, aí parou de passar no YouTube, o canal que eu acompanhava. Aí eu comecei a assistir pelo Comedy Central, daí parou de perdi os horários de passar também. Aí eu comecei a trabalhar há muito tempo atrás, né? Na TI, aí eu perdi totalmente onde passa essas bodegas. Ainda passa o Comedy Center? É quando assisto pra televisão. Não tem mais. Na verdade, eu não tenho TV, né? Ah, é verdade. Você falou aí. Mas há muito tempo atrás, uns 10 anos atrás, eu assistia o Comedy Center. Começou uns stand-up meio esquisito lá, velho. Tipo, os caras falando inglês. Aí eu parei de assistir. Pô, até o Ed Murphy apareceu lá, velho. Só que eu não entendi uma palavra que eu falava. É foda você estar no assistir um bagulho de stand-up, o cara ri e você não sabe nem que dia que é hoje. Né? Melhor não, né? Ah, mano, eu vou falar com eles, os caras são bons, velho. Mas faz anos que eu não acompanho esse tipo de seriado. O Simpsons tá meio esquisito, velho. Vou ser bem sincero. Antes você viu os episódios, você queria ver mais, né? Agora tem muita polêmica, tá ligado? Nada contra o Simpson, tá ligado? Tem episódio que é muito sombrio. Bart, por exemplo, que é massacrado pelo serial killer. Um episódio que o Homer morre. É mesmo tempo que é pesado, é até porque que é legal, sabe? Não é legal, tipo, mesmo tempo que dá pra se divertir. Né? O Simpson tem. O Homer tem que fazer uma bondade pra poder ir pro céu. Mas, ó, são coisas que a gente não deve comentar, né? Porque é desenho acima de 18 anos, né? Mesmo South Park, que é meio velho já, nas primeiras temporadas eles já fizeram sátira com Simpsons. É? E o Simpsons tá tanto tempo na TV que eles. Que tudo que outro desenho fizer, o Simpsons já fez. Então, né? Ah! Uma parte bem legal também que eu ouvi nos episódios, nas últimas vezes que eu assisti, foi que o Slash, né? Apareceu, né? Nossa, só que ele é uma lenda. South Park, Slash é uma lenda. Sim, sim. É como se não existisse, era como se fosse uma entidade. É. Eu achei bem interessante. Se o Slash não é real, quem que tocou no meu aniversário? Um dos nossos pais. Quem tocava no Guns N' Roses? Um dos nossos pais. O que eu gosto mesmo é o pai do Stan lá, o Sr. Marsh. Tem um episódio que ele é a... Qual é o nome da menina? Que fez a música do... Aquela série bem famosa do dragão lá. Esse eu não assisti. Lord. Que ele é a Lord. Olha o barbudo, velho. É a Lord. Caralho. Fala pra você, velho. Só de você tá falando, você lembrou do South Park, eu já vou dar uma assistida, velho. É. Só que eu tô assistindo a segunda temporada do Halo. As primeiras temporadas do South Park são mais da conta. Eu assisti quando... Opa! Entendeu, né? Ah. Eu assisti quando... Sim. Conheço essa história de cabo a rabo. É.
Só tem final triste, né, velho? Gaiada na lata. Prefiro não comentar. Primeiro e único namoro que eu tive. É com mulher, tá, galera? Não vem cuidar errado pelo lado, não. Aqui é hétero puro. Não parece, né, mas tô zoando. Paz. Deixa pra lá. Vai estar gravado no YouTube, então vai pro YouTube, então não vou ficar falando nesses detalhes. Detalhes não. Aqui é feio, né? Pela faixa etária, de idade. Você vê que meu canal não é pra criança, né, velho? Mas é fama de fundo. O segundo colocado caiu no bar da ponte. E, manos, tudo que eu for fazer aqui no canal de jogo, aqui na Twitch, eu vou fazer conteúdo pro YouTube, tá? Então, acessa aí embaixo, na descrição, meu canal no YouTube, na Twitch, quer dizer. E só vamos. Lives ao vivo somente aqui na Twitch, beleza? Ou tá aqui no Cards, né? Aqui em cima do Cards, o canal da Twitch, beleza? E praticamente, acho que como eu tô meio de folga, né, do serviço, então toda vez que eu estiver em casa sem fazer nada, eu vou fazer live. Não interessa o dia, a hora. Mas live de madrugada eu não faço mais nem pensar. Só se for fazer corujão. E corujão não começa de madrugada. Que estranho. Parece que a gente vai ganhar esse mesmo carro duas vezes. Oxi. É. Que ele é o prêmio da temporada, né? Acabou de ganhar ele, então se a gente resgatar, nós vamos ter ele duas vezes. Que bosta. Você viu lá? Tô tomando água, peraí. Link com 02. É. 03, na verdade. O link é ECO 03, que nós deu. 03 mais. Ah, tá. É os dois carros lá mesmo. Um é hatch e outro é sedã. Essa é a diferença. É. Partimos. Vamos agora fazer pra poder. Resgatar o MGG 6. Uhum. Queria pegar essa lamba aqui do. Do Forza Atom 850. Você tem pra pegar ela? Deixa eu ver aqui. Tem só 640 pontos. Eu tenho 680. Cacildes, velho. Mais que eu sou. Lembrei! Mano, esse carro de DLC paga, velho. É? É? Não é aquela branquinha que eu tava querendo comprar? Pode ser. Que era R$45 a DLC? Que vinha várias Lamborghini? É. Mano, me lembrei, é conversível igualzinho isso aí, véi! Bom, se for, então compensa gastar os. Eu não tenho dinheiro. Uhum. Pra comprar? Não tem Forza Points, eu também não. Ah, mano. Ó, uma coisa que dá bastante Forza Point é caça tesouro. Vamos lá, mano, já que ainda tá com netinha da DLC, vamos caçar essas porra aí pra gente conseguir comprar? Parece que é com Maserati, cara. Maserati? É. E eu não faço ideia de carro que é esse. Deixa eu ver se eu tenho algum Maserati aqui. Porque geralmente esse desafio de caça ao tesouro vai ser tipo andar com o carro até você receber a dica. Caralho, velho. Às vezes você passa no lugar certo. Duzão, só vamos. É, não, esse Maserati específico eu não tenho. Vê se você tem algum Maserati, tipo, parecido com esse que tá aí na encarte. Maserati? Eu acho que é Maserati, mas posso estar enganado também. Vou procurar aqui com M, né? Deixa eu dar uma olhada bem olhada pra esse carro. Ixi, Duzão.
Maserati aqui. Só me fala uma coisa, qual que é o nome dele mesmo, o original? Eu não sei o nome desse carro. Isso que eu tô tentando, eu tô olhando um emblema dele, eu tô tentando... É um carro italiano. Que tem a... Já achei a Maserati, já achei a marca, mas eu não sei o modelo. Aham. É o Gran Turismo? Parece um pouquinho. Não. É não, porque esse é o emblema... O que tá na capa aqui, o emblema dele é no... Na entrada de ar da frente do carro. Não em cima do capô. O que eu tenho aqui... Então não é Maserati não, velho. Levantes. Deixa eu ver se tem como colocar por local do carro. Tipo, carros italianos. Nos filtros. Eu tenho uma edição Horizon aqui. Forza Edition. Novo aqui. Então, mas acho que não é Maserati não. Eu tô confundindo a marca aqui. Ah, tá. Pode ser um Jaguar também. Não sou muito entendido dos emblemas dos carros. Eu também não faço ideia. Porque ali ali na playlist ele mostra, mas você tem que conhecer o carro. Pode não ser um tigre, mas com certeza é um gato grandão. Jogue-o para o lado 3 vezes e o tesouro você terá na mão. É enigma, né? Luzão, lá em séries, lá tem... Talvez seja Jaguar, porque tá falando tigre. É. Vê o que você tem de Jaguar, hein? Ô, Duzão. Vai lá em série, tem um carro pra resgatar. O Ioniq? Eu acho que já peguei, deixa eu ver aqui. Peguei. O Jaguar? É, vê se você tem algum Jaguar que parece com esse da foto. Como tem pouco carro, ainda provavelmente não tem nem um Jaguar. Edu, me ajuda aí, porque eu já esqueci a frente do carro. É isso mesmo, velho. Hã? Agora, qual o Jaguar, eu não sei. Eu tenho o Coupé, F-Type e o XKR. Põe na tela aí ele pra mim ver o encarte. Ver se é esse que eu tenho aqui. Opa, peraí. É que esse do encarte, ele tá com o... Qual que você tá vendo aqui? Esse aqui, né? Do caça-tesouro? É. Deixa eu olhar bem pra ele. É, pra ser o F-Type mesmo. Ele só tá com o body kit aí do... Como é que fala? Vai lá nos seus carros, então, e pega o Jaguar F-Type Coupé 2015. Ah. Jaguar F-Type. Uhum. Vamos lá no bonitão carro. Vamos lá no ponto posto avançado e vamos colocar o body kit igual tá ali na foto. Vamos lá. Marquei pra nós em dois, não marquei ainda, peraí. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Ah, uma coisa que eu entendi também, ô Luzão. Curva à direita. Aí, já tem. Não tem brilho. Hã? Já apareceu pra mim já o desafio. É? Joga ele pra um lado e joga pro outro e tenta ver se vai dar dica. Que eu acho que isso aqui é individual. Seguro, volta. Faz uns drift de freio de mão com ele. Bom trabalho na charada. Vou pedir que faça uma mais difícil na próxima. Aqui é sua próxima pista. Encontre o tesouro e ele será seu. Isso, garoto. Ah, garoto. Já consegui, já. Uma pessoa burrinha não entende, né? Aham. Verdade. Eu também, eu sou burro, não entendi nada. Ah, é que eu não tava acostumado. Como eu já fiz isso aqui, eu já entendi. Ah, tá. Agora eu só segui suas ordens. Agora é só achar uma caixa aqui nessa área pra mim.
Eu só segui só as ordens aqui. Em 400 metros, curva à direita. Não sou burro, não. Sou um cara de ali, gente. Opa! Fechou? Deu. Mas eu consegui liberar uma dica. Só tem que achar. É, tá aqui mesmo. For seguro, só tem que procurar nessa área. E retorne. Não é uma área muito grande, mas tem que ficar olhando pros lados. Lado é uma caixa? É tipo um baú mesmo. Uma maleta com banana. Maleta não, baú mesmo. E se chamar o drone? Pode chamar também. É mais fácil, né, do que ficar andando pra lá e pra cá. Será? É, no Forza Horizon 3. É. Eu acho... Eles nem fazem questão mais de falar do drone aqui, né? É. Até o acesso dele é mais difícil. Metros, curva à direita. Se tu quiser, vou chamar o drone. Se quiser procurar com o drone. Ficar dando volta ao redor aqui procurando. Opa, isso aqui é foto, nada a ver. Cadê o drone, na verdade? Vou clicar onde o drone? Pois é, tem o drone, achei. Mas... Achei. Possivelmente vai estar lá dentro do estádio, né, mas... É bom olhar, vou né? dar uma olhada fora. Né? Acho que com os 300 Forza Points aqui já dá até pra pegar o carro já. Sim. Eu, geralmente quando caço essas coisas, eu caço os arredores primeiro. Tô fazendo. Se o senhor estiver dentro do negócio, eu já vou pra aí já. Como é que é o negócio mesmo, meu mano? É um baú bem grande. Ele brilha, faz alguma coisa? Eu acho que não. Ele na verdade até é escuro se ver. É igual tá na foto lá, ó. Ele é amarelado, com embaixo com os detalhes verde e em cima rosa. É difícil assim de ver de longe, mas... Aí perto dá pra ver bem. Então, pro lado. Achei. Achou o seu? Aham, se quiser vir aqui onde eu tô, deve estar aqui. Tá em cima do H. Cuida aí. Ai. Ah, tem um baú pra mim também aí. É, tá ele mesmo. Caralho, Dizão, aí sim. Tá bem. Dá pra resgatar o meu aqui. Nossa, sobrou ponto pra caramba ainda. Peraí que eu vou. Tô indo aí. Você tem que dar até pra pegar o Mustang ali. Acho que você deve ter. Ah não, por 10 pontos não deu pra mim pegar o Mustang. Peraí que eu tô indo aí. Assim eu marco pra você, marco pra mim também. Que bom. Que ela deve ter alguma coisa boa, né? Aí, porra. Vamos lá. Eu quero comprar. Ai, caralho. Porra, que consegui. E o Mustangão, velho? Não vai dar pra comprar Mustangão. Que pena. Ou será que vai? Você tem mais ponto que eu, né? Acho que dá sim. Porque eu acho que você já tem ele, não tem não? Ah, não sei, eu comprei. Tá bom. Ai, cara desumilde, né? Ó, a Lambo tem uma super Wii, tem uma Wii Spin e uma super Wii Spin lá no nas habilidades. Caralho, velho. Só nível 1 o quê, velho? Como assim? Ah,
Nossa, mais dinheiro. Tá, porra, 6 o spin. Eu tenho 7 também. Vou abrir aqui. Caramba. Eu vou só adicionar na... Adicionar... Eu vou vender, né? Vem esse First Edition, por favor. Bonito. Lancer. Vou vender. Dinheiro. Absurdo de peça na vida real. Eu ia ficar feliz pra caralho. Acabou meus Forza Points. É. Ai, ai. Oh yeah, baby, thank you. Vê se tem algum evento pra nós fazer com essa Lamborghini nova aqui. Pegar lá agora. Cadê a Lamborghini? Tô procurando aqui o L aqui, mas... Zigzags. Cadê a Lambo, velho? Ordem alfabética. Hã? Ordem alfabética, você passou ela. Tá do lado do KTM. KTM tá do lado. KTM. Ah, verdade. Eu tenho duas Lamborghini igual. Qual que foi a nossa mesmo que ela pegou? Essa aí. Ah, essa tinha ela já, Zé. Caralho, tem duas. Comprei a tua. É. Olha isso aqui, velho. Tá porra. Pega os pontos dela e dá pra alguém, velho. Dá pro Zé Bigui. Você quer uma pra você? Não, eu já tenho. Ah, tá. Eu dou pra você, velho. Ah, o carro? Ah, eu tenho a Centenário. Tem? Tenho. Mas a sexta elemento não. Tenho também. Edição Horizon ainda. Edição Forza. Tá. Vamos pros eventos. Vamos lá. Hein? Como diz a. Como diz o. Ixi, meu bug. Salvão. O jogo bugou. Ah, uf, agora voltou. Demorou pra carregar o menu, velho. Quando for seguro. Que porra é essa? Até os menus tá demorando a carregar. Poxa, tá. Temos aqui, que temos aqui, tem esse aqui. Quando for seguro. Deixa eu ver se eu já tenho pra resgatar não. Vamos fazer a playlist do Zon. Uhum, eu tô marquei aqui já. Ué, o que tá acontecendo com o meu jogo que tá lagando? 1660. Calma aí, fia. Não deixa na mão não. Em 400 metros, curva à direita. Aqui no 70 tá trabalhando, hein? Curva à direita. Mas eu, futuramente, se Deus quiser, vou conseguir pegar uma ou uma 40-70 super, uma 40-80. Ganha um presente. Que massa. Mas isso aí vai depender muito, viu? Os astros têm que se alinhar pra ver se. Em 400 metros, curva à esquerda. É por isso que eu tô focando live em um canal só. E pegando os vídeos do canal em um canal curva só. Curva à esquerda. Fazer em vários canais e acaba não crescendo nenhum. Boa, né, Vero? Podia ser um sexto elemento de presente, hein? Já pensou? Se eu comprar outro aqui, eu te mando. Na verdade, carro que dá pra comprar. Passando. Eu acho que ela dá pra comprar, mas tipo, ela é.
versão de... Fazer edition? É. Cadê isso? Você se elemento. Aqui. A Porsche 911, é. Nada mal. Ó, ela é Forza Edition. Vou até pegar ela aqui agora. Ela é, bichinha é foda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Ela é braba. Eu só preciso fazer uma coisa. Eu vou na minha casa aqui. Vou fazer teleporte. Vou mudar o nome da minha placa. Nossa. Tá com o número antigo. Aproveita e dá uma olhada no Santana. Tá vendo? Bom, depois você me mostra. Só vou mudar o nome dele. Eu vou dar uma olhada no seu Santana aí também. Bem-vindo de volta, Júlio. Não, tá certo, a placa do carro pra mudar, velho. Não dá pra mudar a placa? Dá, ué. Onde tá a placa, Duzão? Em oficina, não? Designer. Uma placa de carro. Onde que eu vou fazer? Tá na minha frente, eu não vi, cara. Tentando não falar muita besteira. E? Eu já ia falar uma besteira, guarda aí pra mim. Ah, tá. Do Zombocudo. Eu sou um gentleman. Hã? Eu sou um gentleman. Em 200 metros, curva à direita. Gentleman. Como se traduz gentleman? Cavalheiro. Ah? Bom cavalo. Tô zoando. Em 400 metros, curva à esquerda. Eu tinha uma priminha antigamente, cuja ela ganhou dominar, né? Eu falava assim, eu sou cavaleiro, eu tô mais na frente, cavalo. Uhum. Recalculando a rota. Época de praia. Foi a primeira vez que fui na praia. Eu lembro até hoje. Eu também me chamava o Diabo Loiro. Deu pra imaginar, né? Que eu fazia, né? Não era coisa ilícita, não, tá? Só era puxar o cabelo dela. Na rotatória, nunca mais ia, pegue a primeira saída. Demorando pra iniciar o evento? Metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Bati. Mano, será que tá com algum problema no servidor do jogo, velho? Por quê? Demorando iniciar. Eu tô esperando você iniciar. Eu já coloquei pra iniciar faz tempo. Já? Caralho. Aí! Meu carro não caiu pra trás? Não foi possível entrar na sessão. Não foi possível entrar na sessão, para mais informações sem problema. Oxi! What? E meu carro aqui?
Agora sai. Opa! Opa! Ih, eu esqueci de mudar o canal. Caralho! Mas que da hora essa Nissan, véi! Vou pegar ele! Justamente o carro que eu tenho, Twin Turbo. Acho que ele é ganhado de evento, Vou usar! Que legal, não tinha visto, véi! Campanha. Que da hora, véi! Uhum. Nossa! Paguei um pau, perdão a palavra. O famoso JDM. É. Edu, uma pergunta. Não sei se você tá antenado sobre isso, mas se você não tiver, tudo bem. Sobre o Skyrim em co-op. Só que virando ali atrás? Nunca mais se perguntei. Sim. Eu vi um SMzinho jogando esse tempo atrás. Eu também, a última vez que eu lembro de alguém jogando é ele. Caramba, deve ser muito massa, velho. Na verdade, a gente tem o online, a gente nunca jogou. Verdade, velho. Será que tem como dublar ele também? Ah, online? Sim. Ou traduzir? Pelo menos traduzir seria muito bom. O carro é bom, Tadzão? Uhum. Carro pipoqueiro. Meu, tá pipocando? Sinceramente. Ai, perdi a traseira dele. Meu, tá. Não. Pelo menos eu não percebi. Ô louco, velho. Primeiro colocado, vamos chegar pra lá em mim aqui. Fiquei até tonto. Ah, perdi meu aerofólio também. Tem batidinha de lado que ele dá, ele perdeu o aerofólio. É só cosmético, né? Não coloquei aqui de. É. Mas perde charme. É. Bom, pra mim não tá sendo cosmético não, porque eu perdi o aerofólio e eu não consigo virar direito mais. Uhum. Perdeu a curva. Só tem reta. Tô passando. Pega pra lá, meus amiguinhos. É. Tá aqui é tudo, Zão. Também deu chegar pra lá. Lembra, galera, que essa live aqui vai ser postada assim. Essa live aqui, em forma de vídeo, vai ser postada assim que possível, tá? No YouTube. Acabando essa live aqui, eu já vou postar. Parte boa, cara. Não sei se. aqui. Luzão, testar na prática como é que é postar uma live de mais de horas jogada. Se fosse 1 giga/1 giga, acho que seria rápido, né? É. Mas é 1 giga/500. Vamos ver como é que vai ser. Vai ser um teste, né? Uhum. Mandar. Acho que vai ser rapidão. Bom, agora é 10 horas da noite. Começamos 7, né? É? Não, já, nós estamos em live já faz 2 horas e 46 minutos.
Então foi pra, bem por aí, né? Perto das 6h30. 6h40. 7h por aí. Eu acho que até 6 da manhã não aguento, não, viu? Ah, eu acho que eu também não. Acho que no máximo não posso. Até umas meia-noite eu garanto. Você quer falar? Já não sei. Ainda mais que eu não jantei? É, eu tô jantado, mas. Eu ia falar que eu aguentaria jogar até umas 12 da manhã. Por ser corujão, tinha que ser mais ou menos esse horário. É. Mas aí depende também de você, né? Ai. Oi. Tô fazendo o máximo pra não perder meu aeroporto. Eu também. Totozinho de maravilha. Totozinho maravilha. Não, mano, sobre. Eu tava conversando com o Edu aqui, né? Sobre o The Crew Motorfest. Acho que eu só vou. Não sei se já a gente falou isso aí no, na minha cabeça, não falamos isso. Acho que eu só vou mexer com isso aí, com esse jogo, depois que a gente fazer 100% das missões, né? Principais do jogo, né? Aqui do Forza, né? Uhum. E tiver uma promoçãozinha filé pra gente fazer. Senão a gente vai focar primeiro no Forzinha. Ah, perdi o aerofólio. Focar no florzinho primeiro. Depois no BFzinho. Ah, BF, se bem que o BF é multiplayer, né? Só multiplayer. Ah, Edu, você tá sabendo que o novo BF tá em produção? Modo história? Tô nada. É, o novo Battlefield já tá em modo. Tá, só não sabe ainda o nome. Mas eu vi nos fóruns aí que o BF novo Battlefield já tem um modo história. Eu sei que assim. A cada dia que passa, o Battle Beast tá morrendo. Então, né, velho? Eu também fiquei sabendo disso aí. Ninguém tá mais baixando, né? Ninguém tá jogando mais. Uhum. É que foi uma febre, né? Pra poder fazer um cala-boca pro Battlefield, né? Então. Ou como que faz jogo otimizado? Vê se a EA, DICE, aprendeu a lição aqui. É. O público de Battlefield não quer saber de Battle Royale. É. Se bem que o COD também ninguém queria saber de Battle Royale, né? Só queria um Battle Royale de graça, coisa que a PUBG não era. Eu já consegui aí... 40 pontos pra pegar o carro. É? Também. Mas tem evento pra nós fazer ainda. Sim, sim. Então, a parte boa é que o COD conseguiu, fez o Battle Royale, mas já pensando em Battle Royale, né? Não foi igual o Battlefield que eles pensaram em fazer o Battle Royale, mas deu tudo errado e foi lá e tentou o multiplayer. Isso que saiu errado. Vou nessa casa mais próxima aqui. Meia volta. Só pra dar um bizu numa coisa. Ah, você vai no carro lá, né? Não, não. Eu quero, na verdade, eu quero ver se compensa mesmo pegar esse Mustang aí da playlist, que agora eu tenho as portas. Ah, entendi. Um carro adquirível por meios normais. Eu acho que gastei ponta toda. Galera, eu não tô falando mal de jogo nenhum, tá? Só tô falando o que aconteceu, né? Não sou hater de jogo nenhum. Dilma, se eu tivesse condição, eu jogava em qualquer lugar, velho. Até no Nintendo Switch, tá ligado? Eu sou um cara que gosta de jogar videogame, não interessa essa plataforma. Como atualmente quando eu só tenho um PC pra jogar, então. Dê meia volta e retorne. Foi em 100 metros, curva à esquerda. E sim, eu tenho um Xbox 360. Mas eu não jogo muito porque tem pouco jogo, sabe?
Eu tô a fim de jogar o Horizon e o Forza Motorsport 4. Ah, é o carro de prêmio lá, parece que dá pra você comprar ele por 500 mil. Vê aí se ele é o 2018 mesmo. Se for 2018, tá aqui pra comprar, normal. Peraí. Segurar o seu. Ele é o que mesmo? É um Ford Mustang. Ford Mustang. Ford. Vê lá no coisa da playlist. Ah, tá. Só pra mim confirmar aqui. Beleza, ele é um. Peraí. Porque tem várias versões esses Mustangs, sabe? Aqui fala que ele é um 25 Mustang RTR. É? Não fala o ano. Ah, mas é hashtag 25 Mustang RTR mesmo? Deve ser 2018. Só confirmar aqui, Duzão. Na minha lista de carros. Que o Forza Point é difícil pra caramba de ganhar, velho. Precisa gastar com um carro de 500 mil que dá pra você comprar por meio normal. Ah, Edu, eu tenho dois. É, então. Você gastou. É 2018. Tô. Porra, velho. Agora eu tenho dois. Eu tinha um só. É, e você tem até outra versão, olha lá. O hashtag 88. É. O cara tem que ficar atento nessas coisas. Se o cara não prestar atenção, gastou. Aí à toa, velho. É. Aí semana que vem tem outro carro. Às vezes é um tipo essa Lamborghini que a gente pegou. Ah. Pelo menos assim. É carro de milhões, né? Aham. Tá. Vamos pra playlist de novo. Caralho! Olha o carro que tem aqui, mano. Mano, eu tenho que ficar prestando atenção porque tem coisa que. Eu fiquei tanto tempo sem jogar esse jogo que eu tenho carro que eu nem sabia que eu tinha, velho. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Olha que carro bonito, velho. Aham. Uhum. Mustanguinho. Recalculando a rota. Em 400 olha metros. Olha só que legal. Curva à direita. Curva. Eu não olhei essa estabilidade. Esqueci. Eu quero achar o famoso Porsche. Porra, olha aqui, velho. GT3? Nissan. Caralho, eu tenho esse carro aqui, mano. É, acho que ele só aparece em playlist. Porra, eu tenho ele. Eu nem lembro se eu tinha resgatado. Mas você que ganhou na DLC? A GT3 a gente ganhou no último campeonato, na última playlist. Aham. Uhum. Mano, você tem noção, no Forza Horizon 5, o 3, eu não, o 3 e o 4 não tinha Porsche. Uhum. Sempre quis ter Porsche no jogo. Agora eu tenho de monte da porra, tanto de carro da Porsche, velho. Caralho, carro de DLC, mano. Ainda não tenho o que eu quero. Cadê o Porsche Panamera? Ah, achei! Porsche Panamera! Mas tem outro que eu quero ver também. Que ele é bem foda. Ele não tá aqui. É um que... Ai, caramba. O Porsche do Forza Motorsport 7. Tá aqui, ó. Duzão. GT2 RS. É. Pelo menos a skin é do Forza. Mas aqui não fala que é Forza Edition. Então não é. Mano, cadê ele, velho? Eu acho que esse aqui, ó. É novo? Deixa eu ver se eu já tenho ele. O Porsche Panamera é bom, hein, velho? Faz as curvas filé. Quando
Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Não, não é esse carro que eu queria. Deixa eu ver se eu consigo achar na loja da Porsche. É um carro que você... Peraí, oficina? Não, quero achar o carro. Porsche. Porsche, tá. Eu quero um Peugeot, rapaz. Quero Porsche. É um carro que você consegue... Os dois pneus conseguem dar aquela viradinha. Você sabe o que eu tô sacando? Acho que sim. Qual carro que é então? Eu não lembro. É, sei do movimento, mas não sei qual carro que é. Lendário, eu não vou pegar essa porra aqui não. Se bem que ele custa baratinho o lendário. Não vou gastar dinheiro à toa não. Quero ver aquele. Não acho que não vou achar não. Aqui, acho que nem, eu acho que nem Porsche é, acho que é Mercedes! Não é Porsche não, é Mercedes, acho que é, se não me engano. Deixa eu ver se é meca. Não é Mercedes, não. Mano, que carro que é, velho? Eu tô caçando. Ah, achei! Filho de uma mãe, tem dois carros igual. Qual que é? É esse carro aqui, ó. Black Series? É. É um Mercedes. Olha, olha o carro da... Olha, você tem um ano duas vezes? Olha lá. Sim. Caralho. Caralho, velho. Tem dois. Como eu tenho... Eu comprei esse X aqui. O de baixo eu não... Caralho, eu comprei o carro duas vezes? É, às vezes você comprou... E o de cima ele tá tunado. Olha o extremo lá, tá X999, ele não é original X999. Ele tá mais pro S2927, que é original. Eu comprei esse aqui, o de cima. É, então você comprou ele tunado. Aham. Uhum. E de baixo, onde você comprou, onde você ganhou, não sei. Se foi presente, é um baita presentão. Caralho. É, fazer uma corrida aqui? Bora. Vou só sair da garagem. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Embora. Opa! Bronco? Não tem bronco aqui não. Essa G65 aí é muito, muito conhecida, muito bem. É, eu peguei a mais forte. Nada. Renomada dessa. É. Bronco, por que o Bruno apareceu Bronco? Eu tenho Bronco. É, provavelmente o seu deve estar modificado, né? É, Bronco eu usei muito, hein? No início, nossa senhora. Será que aqui no jogo não tem Amarok? Eu não sei, velho. Deve ser alguma coisa contratual. É. Porque ela não existe lá no interior, né? Tem renome. Então, não sei, Zé. Pra nós é bem conhecida, mas lá no exterior acho que não.
Esse carro aqui, por exemplo, que eu peguei aqui no, no Brasil. E tem 4 é F-150 Raptor, não tem ainda fazer pra vender. O Raptor, esse que você falou agora é, é lançamento, né? Eu vi pelo, pelo canal do Coop, que é lançamento. Raptor lançamento. Ai caramba, esse carro aqui é ruim de curva? Ah! Ele é ruim de curva, Dizão. Perdi feio. Na verdade não, cara, é uma caminhonete, né? É, verdade, caminhonete. Agora o primeiro colocado aqui tá com sangue nos olhos também, hein? Nada. Na próxima eu vou pegar. Ah, se der, né? Pra poder pegar outro cara. Vou pegar mais, mais pequeno, velho. Parece. Ele tem dois eixos traseiro. Então, né? Um zigue-zague também essa corrida aqui. E acho que na reta não dá pra alcançar ele não, velho. Esse carro aqui? O que tá em primeiro colocado aqui, o Kronos. Ah, tá. Conqueror. Bronco é pesado, o Bronco é bom, viu? Ixi, acho que a janta não fez o meu estômago não, tá? Eu tô soluçando. É, as pizzas que eu comprei pra mim e pro Vitor também, ele tem não, né? Ficou um tempão no trono. Complicado que eu, quando meu estômago não, não gosta do lanche, eu vomito. Se não tivesse perdido, ficado em último, teríamos ganhado por ponto. Caralho. Pra variar, eu perdi a curva, né? Eu não lembrava, que, lento. Eu não lembrava que pra pepperoni era tão temperado. Pô, faz tempo que eu não como pizza, velho. Nossa. Eu gosto muito, por sinal, hein? Uhum. Oitavo, cara. Que bosta. Careca do adrenalina era o vencedor. Hã? O vencedor parece careca do adrenalina. Ah, tá. Ô, falando de adrenalina, cara. Falta a barba. Eu tô... Eu assisti uns vídeos deles lá, velho. Os caras, tipo, todo mundo sabe que os caras manjam muito bem, né, velho? Eu, atualmente, eu pego as referências deles pra poder mexer no meu computador. Uhum. O cara manda bem. Acho que daqui a pouco eu vou ter que fazer uma pausa pro lanche. Pois é. Eu vou ter que tomar um hino. O estômago. Ô, você viu que novo, novo realidade virtual da, da Apple? Não. Aliás, eu tava pensando em comprar um, um óculos daquele pra se colocar no celular. Que usando o céu. Falei pra você que eu ganhei um celular, né? Não? É um celularzinho velho do meu patrão, mas ele tem estereoscópio. Ah. Então, dá pra ver alguma coisa em 3D. 50 pila, velho. É só. Só comprar. É, aquela lente, né? É. Você já teve a experiência de usar uma pra. Já, meu celular não presta, não. Eu já peguei emprestado esse óculos aí. Uhum. Não compensa, não. É 50 reais jogado fora, viu, Zé? Mas você acha que vale a pena pra mim testar aqui, pra conhecer? Pra, ó, pra jogar não, não presta, tá? Tem que instalar muita gambiarra. Sim, sim. Mas pra assistir um filme, pra ver por... Ô, quer dizer... pra assistir um filme em geral é muito bom. Uhum. Mas pra jogar não presta. Uhum. O delay é muito alto, véi. Mas disseram que se você ligar por cabo dá certo? Uhum. Tipo, você jogar, por exemplo, Euro Truck? Não, dá pra jogar, só que o delay é muito alto. Delay, tô falando, o tempo de resposta. Mesmo com o cabo USB conectado?
mesmo cabo. Não é questão do cabo, é questão do aplicativo é ruim. Ah, mas eu vi um aplicativo que disse que era tão bom. Ah, bom, isso aí foi, eu testei há anos é claro, atrás, você tem, né? Que, você tem que comprar um aplicativo também, né? Você não quer. É, tem essa também, se você comprar, se você usar como trial, você... Eu usei como trial, né, velho? Só tem que ver se o celular tem a capacidade de rodar 60, né? Só que tem uma coisa, meu, na época era Moto G2, né, velho? Hoje é Moto G7. 8 Power, que na verdade. Uhum. Lembra quando eu tinha, ó, no Moto G2? Uhum. Ele tinha esse negócio aí. Mas o meu celular Moto G 8 Power eu nunca usei. Mas acho que o meu também não deve ser muito bom pra isso, não. Mas eu confio, eu meio que, sabe, sobre... Se quiser testar, pode testar, Duzão, mas eu... Eu queria saber se compensa pela experiência, né? Pra mim que não tem contato com isso. Sim, compensa sim. Eu queria muito ver essa experiência, daí se você, atualmente, se você conseguiu configurar bem, aí eu vou adquirir um também. 50 é fácil de arrumar, pra comprar. É. É praticamente uma DLC do jogo. É. Louco. Tô zoando. É, eu paguei 50 no na DLC da Ada do Resident Evil 4. Ganhamos, Duzão. É Separate Ways mesmo, não? Deve ser. É Separate Ways mesmo, não? Deve ser. Igual no 4? Original? Olha, eu não vi o nome, viu, Duzão? Só vi a capa da Ada na capa. O nome eu não vi, não. Vi que é uma DLC. Tem que confirmar lá, o nome eu não lembro. Do 4 original, quando você jogou as expansão? Na verdade não era expansão, né? Que não saiu depois, já veio no jogo, né? Não, tipo, Separate Ways e o Mercenaries. Ah, o Mercenaries é no Resident Evil 4 original, né? Sem ser o negócio lá, já vinha com o jogo. É, nunca joguei o Mercenaries, velho. Não sei por quê. Ah, eu também não. É uma coisa que, sabe, por tempo e tipo assim. Não, parece que não tem uma recompensa que vale a pena se esforçar. Sei lá, acho que vai pra quem quer bater recorde, essas coisas. É pra poder, tipo, você fica na lista lá de quem é mais rápido pra matar os zumbis. Você ganha pontos pra poder fazer alguma coisa, mas. Modo Mercenário eu nunca joguei. É. Nunca mesmo. O colega meu que jogava, o Fernando, também tá um colega, ainda é amigo, né? O Ciro, por exemplo, jogava muito. O Mercenário. Nunca soube qual que é a. Só de velocidade mesmo, de pontuação. Ah, véi! Vamos curva, vamos carro, faz curva. E tem muito tronco na traseira e acaba não tendo espaço pra poder virar. Uhum. Aí ó, perdi a curva. É, você tinha que vencer pelo menos uns dois pra ganhar esse campeonato. Então, eu perdi a curva segunda até o fim dela, né, pelo menos. Perdi a potência quando eu fiz a curva. É porque ele é... esse carro aqui tá original, né, velho? Eu também. É, mas... Olha o jogo que eu perdi dinheiro pra caramba, velho. Que deu raiva. Foi o Cyberpunk. Verdade. Foi a pior bosta que eu já fiz. Eu não sou hater de Cyberpunk, só acho que ele foi mal feito. Então. Mas é que. Ah, é verdade. As DLC que serve é paga, né? Tudo pago. Ficou muito boa. Comprar a parte. R$100 a DLC? Meu, jogo, hein?
Não, nem fudendo. Não gasto mais dinheiro com Cyberpunk, mas nem fudendo, velho. Mano, pra que lançar jogo daquele jogo igual lançou agora? Igual lançou? É. Eles não pensaram em jogar, lançar o jogo completo. Uhum. É igual o Forza, velho. Forza tá meio, é outra coisa que eu me arrependi de ter comprado. Primeiro Cyberpunk e depois veio o Forza, o Motorsport. Uhum. E cara, eu não tô falando mal, só tô falando que quem tá falando aqui é, só, é, uma, é um consumidor de videogame, entendeu? É, hoje em dia pra nós que somos brasileiros, pra comprar um jogo tem que valer muito a pena, não pode vir, tem que vir perfeito. É. Olha que o Forza me custou 350 conto, velho. E o Cyberpunk me custou 200. Ainda falou assim que me deu, né? Antecipado. Eu só tive que repassar o dinheiro depois. Deixa eu ver. Agora só tem. Ganha. Agora só tem Event Lab pra fazer. Quer fazer? Bora? Ah, e eu joguei o Cyberpunk pra poder testar o aplicativo lá. Mano, o jogo só fica bom depois que. Acho que depois da série 40. Ou depois da 3080 pra cima. 400 metros, curva pra jogar e streamar. Ele é pesado ainda. Ele ainda é pesado. A minha placa de vídeo não roda no modo. Curva à esquerda. Rodão. Certo. Não, roda, mas eu não consigo streamar. Falta fôlego pra streamar. Se você jogar sem poder streamar, não compensa. É. A 3070 peida ainda pra. Porque não tem frame regeneration. Se você colocar o frame regeneration, ele roda. Mas, como a minha placa de vídeo não tem o Frame Regeneration, então... Mesmo usando DLSS, não roda bem. Aí tem gente aí no comentário aí que vai falar que dá pra jogar assim. Tô falando que dá pra jogar, mas pra quem joga e streama no mesmo computador, não dá. Falta memória. Ele vai cair de 50 direto. E quando cai de 50, cara, você parece que vai de 0 a 100 em poucos segundos, sabe? Você sente o lag mouse. Agora, pra quem gosta de jogar o jogo em 28 FPS, igual eu conheço muita gente aí. Aí não. Tipo, que me falaram aí, parente aí. Que 60. Olha a capacidade, Duzão. Teve amigo não, tipo parente aí, que falou que 28 FPS, 30, de 60 FPS é FPS de luxo, velho. Poxa vida, não tem nenhum all-wheel drive. Vou de Ferrari. Ah, vou de Porsche. Ah, eu fui de Ferrari. Foi mal, eu vou ficar caladinho. Uiu. Porque essa Porsche foi a que eu ganhei. É, ah, tá. Um forte abraço pro meu primo Will, beleza? Ele jogando, tadinho, o moleque tava jogando Battlefield 3 a 28 FPS, tava falando que tava rodando liso. É. No notebook. O máximo de 28, a média foi de 20, 22, 23, 24 FPS. Mas eu entendi o que ele falou, né? Que 30 FPS, eu quis dizer, 60 FPS era de luxo. Pra aquele notebook, né? Oh, mas quais anos atrás? Estão passando, cara? É, eu sou uma Ferrari, cara!
igual o streamer que fica falando: fica pra trás, otário. Esse é otário, não vou dizer. Seu amigão, você é meu amigo, meu amigo. Ele tava falando que tava fácil passar os bots. Ah tá, agora entendi. Ô, Dizão, eu e meu pai ficava zoando, né? Tipo, quando a gente ia fazer entrega, né? É que a inteligência artificial, né, do GPS, tinha a voz de baiano, sabe? Aquela voz cansada. Aí eu falava assim: você é muito baiano. Entendeu? Nada contra, é uma piada só. Baiano, sou muito baiano. Aí depois a gente mudou pra voz pra mais, sabe? Que dava sono de ouvir a voz do cara. Ele não falava vamos, sabe? Falava Ramos. Certo. Agora Ramos. Dá meia volta. E depois, sabe, falava bem devagar. Uhum. GPS. Waze. Ah, caralho! Isso que dá no olhar a curva. Você também. Você fez a mesma coisa. Aham. Uhum. Eu, pra fazer curva, tô olhando no mapa, viu, Duzão? Acho que você também faz isso, né? Aí, Duzão, agora você pode. Lembra que você falou pra mim que quando eu estiver correndo sem precisar de olhar sem traçado, só olhando no minimapa, você vai falar: aí o bicho tá ficando bom, hein? É, ele tá pronto. Lembra? Pro naturismo, meu amigos. É. É que na verdade, que esforço aqui não dá mais ponto pra essas coisas, sabe? Tirar o controle de tração, tirar traçado. Ah, dá sim, acabei de ganhar pontos de curva perfeita. Não, eu não falo nesse sentido, eu falo no sentido de aumentar o multiplicador de pontuação. Ah, tá. O 4 tinha muito isso. Quanto menos assistência você tinha, mais ponto você ganhava. Pô, acabei de ganhar uma pontuabilidade, mano. Não sei se é isso. Não. Ah, entendi o que você falou. Isso é verdade. Tem que ver lá depois. Minha dificuldade. Às vezes tem, a gente não sabe, né? Mas o 4 era explícito. É. Ai, ai. Edu. Eu não vou aguentar até meia-noite, não, velho. Pode crer. Não é questão de não poder jogar, eu tô com dor no estômago. Uhum. Na hora que você quiser falar que vai parar, para. Não. Beleza. Sabe aquela sensação de se você não tomar o remédio eu vou vomitar? Uhum. Daqui a pouco tá queimando demais o estômago, velho. Eu nem sei se tem remédio, acho que eu tô pra chá de camomila. Tudo tá se queimando pra cacete, né? Como essas coisas, né? Chá de camomila pra mim, tipo, ao mesmo tempo que vai bem, ao mesmo tempo que vai mal. Dá uma queimação do estômago. Uhum. Eu já tô quase cuspindo fogo aqui, velho, pra você ter noção. Eita. É. É eu que eu vou comer agora à noite. Vai me dar ruim no estômago, eu tenho certeza. Que é pneu doce. Eita, nós, eu até parei de comer isso aí. O médico me falou pra eu parar de comer. É. Também não recomendo não, mas... Como eu tava com vontade de comer algum... Um macarrão estilo japonês, o mais fácil é o... Nem pneu doce, nem miojo eu posso comer. Eu até comprei macarrão então pra fazer o yakisoba, mas... Coragem não vai deixar, né? Eu não posso comer miojo. Ah, miojo. É por meio da queimação. Não é por causa do macarrão. É molho.
tempero dele, a mistura é muito forte. Nossa senhora. Vou usar roto fedido, velho. Qual que é a próxima? Opa! Deixa eu ver aqui. Temos... Eu não sei se você quer fazer esses radar de velocidade, essas coisas, mas tem mais corrida ainda, tem duas. Ah, vamos correr. Ah, radar eu nunca curti fazer radar, velho. Uhum. Qual que é a super sorteio? Você já tem variado. Só fazia nessa fase, essa parte aqui. Se fosse pra poder resgatar o carro, mas já resgatou? Uhum. Quanto que falta pra completar o da série lá? Pegar o último da série. O último da série? É. Lá na série, lá no começo. Tô aqui já. Falta 102, né? Ah, você tá com 102? Então. Ah. É 160 que tem que fazer. Ah, tá. Tem mais duas mais. Como fala? Duas temporadas ainda pra fazer. Então dá tempo de ganhar toda essa pontuação tranquilo. Ai, calma aí. Ó, no inverno vai ter o Honeycorn pra ganhar aqui. Ver se tem algum carro. Veloster, Lotus Elige, Dodge Viper. Primavera. Edu do céu, sabe quando vem aquela água quente do estômago e fica na garganta? Tentei tomar água aqui, mas pensa, tipo, tá, parece que tem resíduo de areia na garganta. É quando você. Geralmente quando acontece isso comigo é quando eu como alguma coisa que faz mal. Uhum. Daí fica aquela gosto de. Sei lá. É que eu tenho uma hernia bem na boca do estômago, tá ligado? Bem no anel do estômago, e não fecha 100%. Como não é uma hernia tão grande, então não tem problema, não é necessário passar a faca. Mas quer fazer mais um evento ainda, ou quer ser? Bom, vamos correr esses Event Lab aí. Só dois, tá faltando. Tá. Esse chegou o convite. Chegou. Você mandou o bagulho do líder pra mim? Uhum. Tem que eu não consigo apertar o X. Tem que teleportar aqui pro mapa do. Eu já tô aqui. O que tá salvando aqui é água gelada, viu, Duzão? Eu tenho com o Corvette e o Mustang. Bom, escolhi o que tá liberando, é mais forte aí pra gente poder pegar. Uhum. Tudo a RWD. Corvette, é. Edu, uma coisa pra falar pra você, velho. Quando você tá com o estômago ruim, cara, ele queima com queimação no estômago, na verdade. Toma água gelada. Rapaz, a diferença é brutal, cara. Uhum. Você viu até minha voz mudou, não foi? Tava com a voz assim meio, sei lá. Pelo menos eu percebi. A coisa que eu tô fazendo gelado é tomar banho gelado, velho. Já me adaptei já. Aí é zoado. Semana já. Eu se eu tomar banho gelado, eu fico gripado. Ô louco. Dá dor de cabeça. Vou tentar hoje. Já tomei banho de água gelada assim, mas tava muito calor. Isso que faz bem pra pele, faz bem pro cabelo. É. Eu quando saio da piscina, eu tomo banho quente. Ou às vezes eu banho meio geladão. Assim. É, o banho quente é muito gostoso, mas... É. Ai, caramba, quase passei reto. Ai, foi malzão. Pensei que era inimigo. O que veio atrás me empurrou, então foi bom. Tem que pegar uma hora e fazer um circuito desse pra mim também, tipo, criação minha.
Tem toda essa área aqui, ó. Isso aqui é tudo, tudo handmade. Feita a mão. Ai, cara. Você deu caminho? Passei errado no checkpoint também. Eita, não, eu pensei que tinha errado o caminho. É confuso, porque tá tudo abertão, né? É. Ah, tem um boot aí que errou. É. Bem cara de Need for Speed, aquele... aquele distrito de... Need for Speed Underground. O 2 também tem esses negócios aqui. Distrito industrial. O duzão, o, quer dizer, o ruim duzão, não é a dor no estômago na hora. É quando a rota, velho. Fica vazio. É foda, vou parar de falar. Quer dizer, Timão e Pombo, seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender Hakuna Matata. Ah, no, o que é o Hakuna Matata de verdade? Eu que sei. Eu também não faço ideia. Eu sei que não assistiu o filme no... Assistiu? Ah, o filme lá do live action? É. Assisti, pô. Parece bom. Parece não, é muito bom. É? Só que é meio medonho, né? Os bichinhos na vida real. Tá perdido, coitado. Hã? É um dos Dravatar que tá perdido aí. É, eu tô percebendo. E eu que instalei o GTA V pra jogar. E tive que desinstalar pra poder ter espaço no SSD. Ô, velho, o GTA V no SSD, cara, não tem load não, mano. Sério? É da hora. Pelo menos no meu SSD. Modo online, pô. Ou quando você vai mudar de personagem, só é um pouquinho só. Mas é rápido. O bagulho é bom. E uma coisa que eu falo pra você, velho. É tão pica, velho. Tão bem otimizado o GTA V que eu rodei em 4K. Uhum. Só que é ruim, velho. É um tempo. Porque tem que fazer muita gambiarra. Placa de vídeo não suporta 4K. Uhum. Não é que não suporta. Não é nativa. Não é nativa do monitor. Aí às vezes fica piscando a tela. Tem que ligar o FSR, né? Uhum. Eu nunca mais usei essa. Ah, não é bom não. Tipo, pra quem sabe usar é legal, mas... O que eu usei bastante aqui pra jogar com FSR foi o Far Cry 3. Nossa, ele era relativamente leve, né? Ah, pra otimizar bastante o gráfico dele. O Far Cry é bonito, hein? Uhum. O 3 é bonito. O 4 eu não joguei muito. O 5 também eu comprei e não cheguei perto. Eu comprei porque tava barato, não tava R$22. Aí eu zerei todos os Far Cry, né? Assim, com exceção dos 6 que eu não zerei ainda, né? E dos spin-off, né? Mas os de número, assim, eu zerei todos. Eu só zerei o 1, o 2, o 3, só que tudo paralelo. Tempo. Sim, também. Agora, depois que eu comprei, nem encosto no jogo. Agora os paralelos aí, ó, as histórias paralelas, tipo o Prime ou aquele outro lá das gêmeas, o mal lá. Nossa, o Prime eu também tenho. Eu já dei também. Eu também não cheguei perto. Joguei duas vezes e parei. Uhum. É porque eu não, sabe, não é que não me pegou. Eu paguei 5 nele, na promoção na nuvem. Uhum. Sabe por que eu não joguei? Porque eu não tive, sabe,
É tempo? Certo. No Far Cry 6 eu tava muito animado por um tempo. Aí aconteceu com esse problema da minha memória ter bichado e cagado o save. Aí agora joguei um tanto, cheguei até na mesma parte e depois desanimei. Complicado. Dudão, vamos nessa, velho. Se eu não tomar, remédio pro meu estômago, eu vou acabar gorfando. Você que manda, meu nobre. Já é 10 horas, né? Quase 11 horas. É, 15 para as 11. É, eu acho que eu vou finalizar por aqui. Galera, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar like no vídeo, no vídeo pra você que tá assistindo esse vídeo através do YouTube, beleza? É, pra você, galera, lives a partir de hoje somente na Twitch, beleza? Então eu vou focar bastante live na Twitch e pegar o conteúdo da gravação aqui, do vídeo, né? E postar no YouTube, beleza? Então, no momento que eu tiver, que eu baixar de novo, né? Eu tenho gravado aqui, né? Já vou postar no YouTube em sequência, beleza? Então, pessoal, não esqueça de seguir o canal, fortalecer aí, beleza? E tamo junto, pessoal. Fique com Deus e até a próxima. Falou! Dá tchau, Eduzão. Tchau! Até mais, galera. Fique com Deus e até a próxima. Fui!